Fala, galera! Abraço pra todo mundo. Você que tá chegando com a gente, mais um episódio, o 9 do De Lavada Podcast. Estamos chegando já. Seja bem-vindo, seja bem-vinda, não importa o horário aí. Estamos ao vivo, mas você que vai chegar depois. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Estamos aqui pra tocar mais uma resenha, contando aí com você, com a sua participação. Já começa a apertar o botão no like e também mandar a participação pra gente nos comentários, com a lenda do rádio, da TV, do jornalismo esportivo. Se você tiver uma pergunta pra ele, você manda aquele super chat pra gente que a gente vai colocar aqui a sua participação, tá certo? Como toda segunda-feira, tradicionalmente estou ao lado do meu parceiro Vinícius Bueno. Vinão, boa noite! Tudo bem, João Paulo Capelanes, boa noite pra você, pra todos que nos acompanham. Prazerzaço estar aqui contigo e não é todo dia que a gente tem a chance de estar frente a frente com essa fera. A gente até teve essa possibilidade, hoje a gente vai matar a saudade. Então, pra você que tá nos acompanhando, o recado do Jota tá claro. Mande aí um super chat se você quiser fazer uma pergunta pro José Silvério e, óbvio, ajuda a gente. Clica no like aí que esse vídeo vai para muito mais gente. Exato. E aí aproveite para seguir a gente também nas redes sociais. Tem o De Lavada Podcast no Instagram, obviamente no YouTube, você está acompanhando. Já bota para se inscrever. Compartilha aí nos seus grupos de Zap Zap também. Boa. Twitter, Facebook, TikTok também. Tem até umas dancinhas ali no TikTok também. Você vai participar com a gente. E é o seguinte, pessoal. Com todo o nosso staff aqui, hoje eu vou admitir para você. Eu tô com frio na barriga. É. Tô. De verdade. Não você é fazendo sabe... média, mas eu tô com frio e na barriga. Eu te conheço. Hoje, para mim, é o episódio que você tá mais diferente. Mais fora da tua zona de conforto. Eu tô fora da zona de conforto porque é com muita honra que aqui no Foto 21, você aí que tá do outro lado e tem interesse em fazer um podcast também, pra você curtir, chamar a galera, fazer aquele evento, você mostrar o seu trabalho, não importa, você pode ser veterinário e ter um podcast, por que não, por exemplo? Um advogado e mostrar como as pessoas têm que fazer direito, literalmente. Boa. Então você tem aqui toda a infraestrutura do Foto 21, tá aí, @foto21sp, começa a seguir, entre em contato com a rapaziada que eles vão te amparar pra você ter toda essa infraestrutura aqui, câmeras de primeira linha, são 5 câmeras, televisão atrás do convidado, a nossa prateleira, tem tudo pra você com os melhores equipamentos no @foto21sp, com muita honra recebendo hoje José Silvério, pai do gol, Silvério! Boa! É! Que honra! Boa noite! Boa noite! Boa noite pra todos vocês que estão aqui, pra todos que estão nos acompanhando. Com toda a experiência de microfone, eu devo, igual dizer Vicente Matheus, eu devo te dizer que é difícil para mim, eu sou velho. Então, essa terminologia de hoje não faz parte inteiramente de mim. Um pouco já faz, porque eu não sou uma anta, eu consigo aprender um pouco. Eu sou menos um pouco do que uma anta. Então a gente vai conversar com a maior tranquilidade, com a maior leveza. Bonito, né? Leveza. É bom ser leve. Não é o meu caso. Só pra explicar. A gente falava fora do ar aqui também. Fazia tempo que eu não encontrava o seu Silvério. Ele falou: Capelani, o que que aconteceu? Capelani, você sabe que eu me arrependo profundamente. Eu tenho culpa. Aquela churrasqueira que eu te dei. Ei, delícia, é verdade. Desculpa, é verdade. Churrasqueira que eu te dei. Exato. E toda vez que eu tô na churrasqueira tomando aquele chopp que o seu Silvério deu de presente de casamento, toda vez eu falo pra minha esposa: olha aqui, o seu Silvério. Ela falou: onde? Eu falei: aqui na cervejeira. E aí a gente então, manda pau. O senhor é o responsável. É que a minha mulher vira pra mim, a Rose, a dona Rose. Eu sempre sou do mau caminho. Eu levo as pessoas pro lado pior da vida. Mas isso do lado que as pessoas pensam, né? Lógico. Do lado de quem eu levo, é o melhor lugar do mundo. Boa. Verdade. Ô, Vinão, é o seguinte, quando a gente fala que a gente fica com frio na barriga pra conversar com o senhor, eu falo o senhor, né, apesar da nossa amizade, porque é um respeito, porque, na minha avaliação, é claro que nós temos aí, pô, se a gente ficar listando os locutores, os narradores, os jornalistas, os comentaristas que passaram no microfone brasileiro, uma coisa impressionante. Mas José Silvério, pra mim, claro, tem o Osmar Santos, mas pra mim é o maior narrador da história do rádio esportivo brasileiro. Quando eu falo do rádio, da comunicação brasileira. Então, ter o Silvério como amigo, como parceiro, com um cara que nos ensinou tanto ao longo da jornada que a gente trabalhou junto, né, com muita honra, aprendizado pra gente, receber você, vou falar você, recebê-lo aqui hoje pra gente é uma baita de uma honra, e eu não tenho dúvida que a gente vai fazer uma resenha daquelas com muita gente que já tá participando com a gente. Mais uma vez, likezinho, você falou do like, né? Like, sino e podcast. É isso. Mas você sabe que eu acho que essa nossa função
É, e essa história que você tudo fala aí, eu não vou ser tão modesto, tão humilde assim. Uma parte do que você falou, eu também concordo. Não acho tudo isso, não, mas um pouquinho disso, vai, eu vejo. E o rádio não tem mais isso? Então, por isso que está na penumbra que está a rádio, gente pedindo, pelo amor de Deus, para o patrocinador, essa, porque a gente sabe das coisas. Então, isso é que é ruim para o rádio. Não é o Zé Silveiro ter parado. Isso aí é uma hora tinha que acontecer. Eu sou um ser humano, tudo passa, né? Tudo passa, tudo passa. Então, a gente passa, mas passa e deixa alguma coisa plantada. O legado. E até essa planta está murchando. Porque você veja hoje algumas coisas. Não tem mais algumas coisas. E o que eu acho pior de tudo, não é só no rádio, é também na televisão. Porque a televisão veio atrás do rádio. E ela veio com os mesmos defeitos que o rádio tem. É uma pena, mas é verdade. Você sabe que eu estava ouvindo o senhor, seu Silveiro, e fiquei pensando assim, os nomes vão mudando, né? Tem rádio, tem TV, agora tem internet, tem YouTube, tem podcast. Não, não vem com esses nomes aí pra mim, não. Mas sabe o que eu ia falar? São nomes difíceis, mas envolve tudo isso aqui, ó. Isso aqui o senhor tira de letra. Ligou o microfone? Sim. Né? É, não. Microfone, depois da Rose, é o maior amor que eu tenho. Então, não dá pra você dispensar o microfone. Até porque essas coisas todas que nós temos hoje, que eu não sei o nome, mas eu sei, vendo vocês falarem, eu sei o que vocês estão fazendo. Todos precisam do microfone. Verdade. Aí você fala assim, não, porque o rádio é isso. Ah, mas não tem mais rádio, mas tem microfone. É. Ligou a chavinha, apareceu a luzinha vermelha, não, prega fogo. Ah, prega fogo. Aí é o Milton Neves, né? Prega Milton fogo. Neves. E o Zaidan também que mandou um abraço pro senhor. Ah, o Zaidan. Esse é outro mestre. Gênio. Esse é um gênio. Esse gênio. É uma coisa do... Eu falo com ele de vez em quando. Ele mandou um abraço pro senhor. Esse é uma pessoa... Essa é uma pessoa fantástica. Ele realmente... E ele sabe, viu? Esse sabe tudo que você puder imaginar e mais alguma coisa. É verdade. Ó, antes da gente começar nosso bate-papo com o Silvério... Pra valer, tem, né? Muita pra valer. Aqui é só um aperitivo. Não, aqui é só um aperitivo, né? Aqui é só um petisquinho pra gente também. Eu quero aqui agradecer a todos que já estão participando. Mandar um abraço especial pro Rodney Brocanelli. Boa! Já, vamos registrar aqui. Ah, porque vai de encontro com a pergunta que o Vini fez agora pro Silvério. E é o seguinte, eu queria aqui primeiro mandar um abraço a todos os nossos parceiros, nossos patrocinadores que fazem o nosso podcast acontecer. Então eu queria começar aqui com a 304 Soluções. Deixa vai só, lá. Peraí, deixa claro, eu só fazer manda uma... aqui, né, deixa eu só falar vamos uma lá, coisa. Vamos lá. É, aí é que eu vou falar pela primeira vez isso. É, pela primeira vez depois que eu parei de trabalhar. As pessoas são muito imbecis. Então, dispensa e vê essa história. Ah, mas puxa, tá bom. Aí vem o negócio da propaganda. É. Aí o cara fala, não, porque ele custa caro, porque esse foi o meu dilema de vida inteira. Ah, não, ele é caro. Ele custa caro. Ele ganha muito. Ele tá... Aí agora não tem mais o Silvério que ganha muito. Vende futebol sem o Silvério. Aí é que tá a história. É o troco. Sabe? A vida sempre tem troco. Aliás, o troco às vezes é muito bom, que você pega uns troquinhos bons na vida. Então, é isso. Aí eu quero ver o nego fala, não, porque o futebol nosso é muito bom, porque o Silvério ganha muito, não problema. Agora, aí vai sem o Silvério vender o futebol para ver se consegue. É. Aí é que tá a história. E, desculpe, isso é uma abertura de coração. Lógico. Porque até hoje eu não entendi porque o meu contrato foi rescindido. Não entendi nada. Eu não estou doente, eu sou ótimo de saúde. Estou fazendo um check-up. Aliás, fiz ontem, acabou. Ontem o resultado chegou. O médico que me cuida, ele virou para mim e falou, não, mas você cada ano você está mais novo. Eu falei, não, mais novo não estou. Ele falou, mas você está bem fisicamente, clinicamente. Falei, obrigado. Aí, né, você sabe ilustrar as coisas, né? Graças ao senhor, né?
Mas não, não é. Não, mas a gente falava até, eu já vou falar sobre a galera aqui, mas a gente falava até por telefone, né, nessas últimas semanas, conversando, porque querendo ou não, semana sim, semana não, gosto de dar uma ligada de pessoa Silveira. Seu Silveira, tá tudo bem, dona Rosa, tá bacana, não sei o quê, tá em Lavras, tá em Varginha, tá lá vendo o ET, né? Que pro sinal teve lá o cangaço em Varginha também. Hoje mataram, hoje, com anteontem, eles iam matar alguém lá também. Puxa, tá, né, tá difícil, na o negócio rua. Não tá fácil. Tá e aí, difícil. E a gente sempre fala, né, pô, Silveira, cabeça tá boa, tá? Cabeça de jovem, uma barbaridade, tá bem fisicamente, né? Aí eu sempre encho os piquados, Silveira, tem que voltar a narrar, faz falta. Ele, né, mas me deixa aqui. Não, mas tá, eu não faz. Aqui, tá... desculpa, eu posso fazer falta pro rádio, mas o rádio não faz falta pra mim. Tem que ver se tá fazendo falta, né? Que ver, exatamente. Bom, gente, é o seguinte, já a gente vai voltar a tocar nesse assunto também, que é importante, uma barbaridade. Boa. Mas só pra falar então da galera da 304 Soluções, daqui a pouquinho tá chegando o nosso curso, hein? A gente vai levar uma galera pra fazer o nosso curso da abraçagem. Eu aprendi depois de tantos episódios, né? Abraçagem da cerveja. Você vai aprender a fazer cerveja, vai levar pra sua casa num barril da 304 que está por aqui e vai conseguir harmonizar a sua cerveja, dividir a sua cerveja com as pessoas que você tanto gosta, os amigos, a família. E pra você que é dono de estabelecimento e transportar a sua bebida, seja aí vinho, água gaseificada, suco, o que você quiser, você coloca aí na 304 Soluções, está na tela pra você acompanhar. No QR Code vai te direcionar também lá pra página oficial do Instagram deles. QR Code, nem eu sei explicar direito, viu? Mas é o negócio que tá aparecendo na tela. Você não sabe explicar, eu não sei o que que é. Aí é duro, né? O QR Code é como se fosse um pequeno adesivo. É um código de barras. É um código de barras, um pequeno adesivo que fica na parte... Chama? Era código de barras? Agora virou... Não utilizaram o negócio, né? Agora será que é outro mundo? Será que é o outro lado da nossa vida que tá batendo? Alguma coisa errada não está certa, né? Não é? Eu acho que é o outro lado da nossa vida que está que tá batizando os nomes. Então você vai lá no código de barras que tá aparecendo na sua imagem. Celular. Você pega o celular e escaneia, tá certo? Como se fosse no mercado. Aliás, escanear me lembra uma coisa muito, muito legal. Muito fácil. É o rádio, que é uma guerra. Quando um pode sacanear o outro. Sim. Escanear não parece com sacanear? Parece. Então. É isso mesmo. E Alexandre Pretzel fala que sacanagem tem prioridade. Tem prioridade, né? Tem prioridade. Sacanagem tem prioridade. Tem, aliás, o Pretzel, que é um repórter fantástico. Maravilhoso. Que você sabe. Verdade. Maravilhoso. E não é só um repórter. É um profissional completo. É, acima de tudo, uma pessoa. Ele é. Ele é simplesmente sensacional. Então, vai lá no código de barras e você vai ser direcionado lá para a página oficial da @304soluções. Agora acho que ficou claro. Boa. Eu quero mandar um abraço aqui para a galera da Votos, a melhor cerveja, o melhor chope de garrafa do Brasil. Salute. Estamos aqui. Eu nunca vi. Toma... É? Eu tenho uns 30 anos que eu não tomo, eu já parei de tomar cerveja. Não toma cerveja? Não. Só vinhozinho de vez em quando, né? Daquela soltada. Resultado, né? Maravilha. Mas assim, sobre vigilância da dona Rosa. É, tá certo. Então, ó, pro seu Silvério, o senhor que não bebe faz tempo, se o senhor quiser experimentar mais pra frente, quem vão conhece, vai conhecer agora, a Votos, a cervejaria, você vai lá e pelo direct, você entra em contato no Instagram. Que eles... é o direct? O direct, eu sabia, eu fiz de propósito, já, eu já fiz só esperando aqui chegar. Você vai lá na mensagem direta no Instagram, tá certo? E aí você pergunta, onde que eu posso comprar, qual o melhor ponto de venda. Ó, isso que eu vou falar não cabe a você, porque eu te conheço, você fala inglês, porque você sabe falar inglês. Agora, tem muita gente que não sabe falar nem I am e já acha que fala inglês. Coloca no currículo, né? Inglês avançado, né? Então você vai no direct, na mensagem direta, e pergunta qual o ponto de venda mais próximo para poder comprar o chope de garrafa da Votos. E sabe o que é o mais legal? É. Se você abrir, óbvio, você tem que consumir em pouco tempo, mas com a garrafa fechadinha, dura até 10 dias na geladeira. Exatamente. E assim que você faz, o pedido é que ele é envasado. Então é um chope fresquinho, delicioso, leve, fica na geladeira, você pode consumir. Qual a diferença de chope para cerveja? Tem uma diferença boa. O chope é um pouquinho mais leve, né? Um pouquinho mais leve, ele passa por um processo a mais. É melhor de carregar. É melhor de carregar, mais fácil. E se tiver difícil, ó, bota no barril aqui e leva embora nas costas. Exatamente. E aí, tem barril, hein? Tem o barril da 304 Soluções para colocar aqui. É, o negócio aqui tá completo, seu Silvério. Vamos falar um pouquinho também da Max Crew, a melhor massa de rejunte para drywall do Brasil. Obra é sinônimo de dor de cabeça, não é não, seu Silvério? Sim. Obra é duro. Você sabe que esse...
O locutor esportivo é duro, Cecê. Eu era, né? E também fui construtor. Ah, é? Mas foi, vai. Você não sabe que eu... Vai, de que você acha que eu vivo hoje? É, verdade. Verdade. Os apartamentos de lá estão lá. Pois é. Você sabe que eu tenho lá? Sim, eu sei. São disso. São 60 e poucos apartamentos. É a possessadoria. Claro. Eu brincava. Se for defender do governo, estão não, morto. Eu posso te contar uma história? Quando eu comecei a fazer, que chegava lá, eu gritava e falava assim: quando vocês chegarem, que são quatro, em qualquer um dos meus prédios, são quatro, vocês vão ouvir gol para todo lado. Ele ficou entranhado aqui, gol, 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 e vai em frente lá. Foi a minha vida. E foi a grande sorte da minha vida de ter sido dispensado lá da Mandarante, virar as costas e ir embora. E nem conversar a respeito. É duro. Porque... eu não precisava mais. E eu quero saber mais dessa história também, mais pra frente. Eu quero saber da história inteira. Mais de pra tudo, frente, mais pra frente. Desde moleque. Não mais tem pra segredo. Frente. Não tem segredo. Desde moleque. Eu não tenho segredo. Eu sou. Eu sei, o senhor fala mesmo, não tá nem aí. Eu sei, eu conheço, eu sei disso. Então, pessoal, melhor massa de rejunte para drywall do Brasil vai de Max Crew. Nessa marca eu confio, por sinal, com uma drywall, eu sei o que é. Eu falei, ué, ele não vai me interromper? Ele não vai falar o que que é, ele já tá ligado. Construtor. Exatamente. Então, a melhor massa corrida para drywall do Brasil, Max Crew, nessa marca eu confio, você pode confiar. Por sinal, vai lá no Instagram, começa a seguir a página oficial da galera da Max Crew, que tá com uma fábrica nova, barbaridade, pertinho do zoológico, hein? Tá gigante, tá linda, e a gente vai fazer alguns eventos. Aliás, também lá na fábrica. Eu morei perto do zoológico durante tanto tempo. Eu sei disso. Tanto que no final eles queriam me pôr do lado de lá, viu? Lá não sai mais. Vem aqui pra dentro. E o nosso... era pertinho, só atravessava o Imigrante, só tava no zoológico. Ali é bom, lado, ali é gostoso. É uma delícia. Aí eu fiquei tão freguês que os caras falaram: não, agora deixa, uma hora que ele vier aqui bobear, fecha a porta. Não deixa sair. É, aí, meu. E aí, é o seguinte. Pra tá, fechar. Tá todo mundo ferrado, né? Nossa, de dinheiro. Pai. Né? Porque essa pandemia tá todo mundo complicado, né? Não, tá tranquilo? Eu acho que eu e o Dória. Até o Milton Neves me ligou outro dia, tô precisando de uma grana, você tem não, aí? Não, eu falei, calma, Milton Neves, né? Milton Neves é o concurso dessa história. Ele é o concurso. Ele tá lá acima de todos nós. É verdade, o tio Patinhas do jornalismo esportivo, né? O Milton Neves é aquela história quando você tá rezando, né? E o nome do pai... É, o Milton Neves é o pai. Gente, é o seguinte, a gente tem um novo parceiro. Boa. Aqui no nosso De Lavada Podcast, toda segunda-feira. É um anunciante? Novo episódio. Tem que falar bem. Eu não sou Milton Neves, mas eu falo meio de anunciante. E esse aqui dá dinheiro, seu Silvério. Dá dinheiro. Esse aqui dá dinheiro. Nesse momento de pandemia, tá todo mundo delicado na situação aí. A BetGo, melhor site de apostas do Brasil. BetGo. Pois é. Posso te contar uma história? O senhor fica à vontade. Alguém me sondou. Opa. Um dia desse pra fazer um negócio desses. Eu até almocei lá no shopping Alphaville. De aposta, essas coisas? Não. É de... Não, vai chegar. Ele quer que eu seja o porta-voz. Aí, ó. Aí vem pra apostar. Tá aí certo. Foi, nenhuma voz é tão forte. Falou, opa, deixa eu até tomar uns remédios pra ela ficar mais forte. Dá uns sprayzinhos, né? E a galera da BetGo aqui, ó, dê valor ao seu palpite. Aqui a gente dá valor a BetGo, melhor site de apostas esportivas. Deixa eu fazer uma pergunta. Claro. Você acha que nós estamos no assunto? Agora quem pergunta sou eu. Fica à vontade aqui, o senhor manda. Aposta é o futuro do futebol? Boa pergunta. Eu acredito que sim. Pela conversa que eu tive semana passada, aposta... é uma coisa que os caras estão apostando na aposta. É lógico. Mas sabe por que isso? Porque além de você ter a possibilidade de fazer uma renda extra apostando, porque tem assim, vamos lá, Atlético Mineiro e Chapecoense no Mineirão. A chance do Atlético Mineiro perder... Futebol é uma loucura, mas é mínima. Se você coloca uma graninha, você consegue dobrar, triplicar aquele valor que você apostou. Principalmente se você aposta no outro, né? Exato. E a zebra, né? Uma outra história que foi uma briga...
A gente que é cronista esportivo é burro. A gente discute, briga, porque a gente quer tudo direitinho, correto, bonitinho, né? Quando aí depois você descobre que o mundo não é assim, você fala assim, puxa, como eu fui trouxa e aí tô pobre precisando de ajuda. Então, você vê essas coisas todas e depois você conversa com os caras. O que tem de gente... Aí eu vi uma reunião que eu tive um dia desse... Que tentaram alguma coisa lá, conversaram alguma coisa comigo, é o que vem de coisa por aí em termos de aposta. Lógico. O tal do bet aí. O bet é o back. Bet é o back com T, né? Imagina o bet gol, então. Que você já faz o gol. E por sinal, a bet gol tá com uma ação muito legal. Se você agora, você tá acompanhando de Lavada Podcast com esta lenda chamada José Silvério. Se você for agora no QR Code, no código de barras aqui na imagem. Como é que chama? QR Code. QR Code. Não é QR Code? A pronúncia ficou verdade, melhor. É verdade. Dando aula em você, velho. Eu vou de código de barras, então. Quando eu conheci o Capelani, ele estava recém-chegado. Recém-chegado. É bonito, verdade, né? É verdade. Recém-chegado dos Estados Unidos. Tava magrinho. Tava magrinho. Falava bem de inglês. Mas, gente, ó, o código de barras, pra você que tá agora conosco, você vai ganhar. Opa! Ganhar! Não tem essa de, é concurso, é sorteio. Não! Você vai ganhar. A gente vai te dar R$30. Pra já apostar. R$30 pra você apostar na BetGol. E aí você vai entrar sem nada. Vai fazer trintinha pra você começar a fazer uma grana, uma renda extra. Então vai lá. Este código de barras vai te direcionar para o WhatsApp, já com uma mensagem automática para você, consequentemente, receber esses 30 contos e começar a jogar uma barbaridade, que depois a gente vai dar nossos palpites aqui. Parabéns para você. Boa. Porque eu vi nesse almoço lá, semana passada, duas pessoas falando sobre isso e me chamaram para dar uns toques lá, uns negócios assim. Na verdade, eu não dou toque nenhum, eu só falo o que os caras mandam, né? Eu sou bem mandado. Não, você vai falar isso, vai falar aquilo, e vai ganhar tanto para falar aquilo. Aí eu fiquei calado, né? Mas tá bom, vamos conversar. E não conversamos ainda. E é assim a vida. Então, vocês que são jovens, eu tenho acompanhado. A minha mulher, eu cheguei lá em casa, a Rosa falou pra mim, e aí, o que foi lá? Foi umas coisas que eu nem sei o que é. Eu nem entendi o que ele falou. Eu só sei que se der certo, nós estamos bem. Ô, senhor Silvério, eu vou pedir pro senhor não assustar, porque quando alguém manda o superchat... O que é o superchat? O superchat é, você paga pra ter uma pergunta. Isso. Eu sei o que é. Agora, o superchat, eu não sei. Né? O superchat, o que significa? Cada vez que alguém coloca um dinheiro, eu quero fazer uma pergunta pro Zé Silvério. O que, que a gente faz? A gente comemora! Já posso ir embora? O Rodney, meu parceiro Rodney Brocanelli. Gente, parabéns pelo podcast. Pergunta pro Silvério se ele costuma navegar na internet. Ele costuma acompanhar o que é publicado a respeito dele. Você fica na internet ou não? Não tem saco pra isso, Silvério. Não, eu não sei remar. Não sabe remar. Não sabe. Pra navegar tem que saber remar, né? É lógico. Navegar, ou você vai de barco. Ou de canoa. Ou... jet ski? Qualquer coisa. Não, jet ski... Mas jet ski também você tem que dirigir. Opa! É verdade. Então eu não sei dirigir nada. Aqui, bem sinceramente, eu não dirigi nem minha vida corretamente. A gente vai falar já da sua vida, seu Silvério. Eu tô curioso pra saber. Então a galera pode continuar participando aqui. Tem mais gente mandando mensagem. Fique à vontade. E agora a gente vai começar a nossa resenha oficial. Oficial. Essa agora é oficial. Por que a outra não era? A outra era... só um teste. Só pra soltar a musculatura. Eu passei no teste? Passou. Eu que tava preocupado de eu não passar. Se a porta do teste for muito pequena, ele não passa. Pois é. Vamos ser sinceros. Passar no teste não é fácil, não. Verdade. Meu Deus. Pois não é fácil. Ô, Silvério. E eu, na vida, tive uns 500 testes. Nossa, mãe. Porque eu era magrinho, pequenininho.
Fui fazer a teste de locutor. Aí o cara falou, mas isso aí não dá certo. Vocês ouviram falar do Fernando Sasso? Nossa, a Miriana. O Fernando Sasso. Fui fazer um teste na Rádio Tatiá. Aí, tava, que conversa era aqui, conversa tá ali. Aí, o Fernando Sasso era crítico, inteligente. Ele era comentarista da rádio Itatiaia e era funcionário de um banco mineiro lá, que eu não lembro qual. Ele não era o narrador de TV que virou depois, nem o narrador. Ele foi narrador da Rede Globo, da Rede Associada. Aí ele foi lá. Ele... Nunca vou esquecer, ele era meu amigo. Comia pouco. Nossa Senhora, meu Deus do céu. Eu passava fome, porque eu morava na pensão em Belo Horizonte. E saía às vezes com ele e vinha ele comer. Eu brincava com ele, falava assim: só de ver você comer, eu tô satisfeito por uma semana. Come por três, não, né? Fernando de Campos Sassi, e foi um grande narrador. Eu acho demais essas histórias do Silveira, porque a gente vai falando qualquer assunto, não, ele tem alguma historinha para poder contar. Por isso tem que uma coisa. Eu não me perco, graças a Deus. Sim. Eu sou bom de história. Eu sou ruim de outras coisas, mas de história eu sou bom. Do que o senhor é ruim? Sei. Mas às vezes eu quero falar. Não, assim que é bom. Então fala da sua vida, seu Silvério. Porque, assim, pra gente, mais uma vez... Mas da minha vida não tem nada interessante. Mas tem muita coisa interessante. Tanto é que eu já fiquei bravo com o senhor. Eu falei, eu quero escrever o livro da vida do senhor. Eu quero poder ter esse privilégio, esse prazer. Aí o senhor, imagine e tal. Mas eu queria que o senhor falasse hoje. Zé Silvério, a maior lenda do jornalismo esportivo brasileiro. Isso é, papai. Lenda. Pra mim é lenda. Rádio Esportivo Brasileiro. Teve, mas o senhor tá lá, top 1. Como é que tá o seu Silvério hoje? Ah, o seu Silvério tá bom. O seu Silvério só tá com um problema. Tá tomando umas duras da Dona Rosa que não tem tamanho. É. Por vários motivos. Mas o principal deles é que ela quer que eu tome uma taça de vinho. Eu tomo uma taça de 5 litros. É só esse o meu problema de vida atual. O único. Eu não tenho nenhum problema de vida, nada. Tô ótimo, vocês sabem. Agora, eu tenho 3 filhos. A Rose tem 2 e os 2 filhos da Rose. Eu morro de vergonha até nisso. Meus filhos estão aí martelando. Os 2 filhos da Rose são médicos. Então até nisso eu tô por baixo. Então eu não posso reclamar de nada, porque a Rosa caiu na minha vida, eu tenho que respeitar e aceitar que tá uma maravilha, né? E ela, além de tudo, é bonita e eu sou feio. Então tudo é contra mim. Aí eu falo pra ela que tá tudo contra mim e ela fica brava. Ela quase me bate, porque ela, até nisso ela é melhor que eu, ela é mais forte. Então... É assim, a minha vida é ótima, não tem nenhum problema, tá uma maravilha, tá tudo bem. Pra ser bem honesto, aqui é pra ser honesto, né? Lógico. Se tivesse que narrar um jogo numa rádio boa, trabalhando tudo direitinho, eu estaria um pouco melhor. Mas aí eu olho, eu fiz aniversário... Semana passada, né? Segunda-feira passada. Quanto? Segunda-feira passada. Eu fiz 76 anos. A Rose me esfregou a cara na data de nascimento. Falei, olha quantos anos você tem. Você não é menino. E você quer ser. Aí fala, puxa vida, mas eu... É ímpeto. Agora eu tô falando sério, sem as brincadeiras de antes. A gente não pode morrer primeiro do que a morte. Isso é uma... Oh, que bonita frase que eu arrumei. Tem que patentear. Eu não vou morrer primeiro que a morte. Mas anota essa aí é e boa. Grava ela. Tá gravada. Não é verdade? É. Você tem que batalhar, lutar. Eu adoro a vida. Eu vejo... Isso foi desde pequeno. Agora um minutinho sério. Eu sou filho bastardo. Você nasce, tudo é contra você. Até para registrar o seu nome tem problema. E era só eu e minha mãe. E minha mãe, coitada, tem um filho, já é chamada daquilo tudo lá.
aí como é que vai registrar um filho nascido assim? Aí é uma confusão. Aí eu virei negócio de filho de briga. Tinha briga, porque teve briga da família da minha mãe com a família do meu pai. A família da minha mãe queria jantar a família do meu pai porque ele não me assumiu. E ele morreu e não me assumiu. E eu morri sem... E eu fiquei sem pai, sem, com mãe, mas também meio pra lá. E não aconteceu nada. Virei locutor esportivo, que eu... Você sabe que eu ria? Que os caras falavam pra mim no meu tempo de locutor iniciante? Isso é profissão de vagabundo. Aí a minha resposta era a melhor do mundo. Puxa, gente, se eu pudesse ser vagabundo e tivesse dinheiro, eu seria o maior vagabundo do mundo. Não é bom ser vagabundo? É uma delícia. Nós estamos aqui... Desculpe, com toda a resposta, com todo respeito. Esse programa não é uma vagabundice? Aí, acaba. Não acaba, não é. Vocês têm o Zé Silveiro pra rir. Toma cerveja. Toma cerveja no ar. E aí chega no... Vocês trabalham numa bela rádio, com todo respeito, com todas as bobagens que eles fazem, inclusive avaliações erradas. Mas é uma puta rádio. Aí ganha dinheiro, faz isso. O mundo é isso. Tem que viver, né? Tem que viver. Você vai falar assim: não, tem que ser sério. O que, que é sério? Isso aqui, fecha a cara e pronto. Não é nada. Eu sou sério. Vocês podem procurar. Eu sou filho bastardo, que poucas pessoas sabem até o que, que é. Vê se tem alguma coisa contra ele. Vê se tem algum trambique, alguma dívida que não pagou, alguma coisa que foi feita. Então, esse é o mundo. O mundo não se entende porque não quer. Ele gosta de fazer pose. Você já fez pose? Eu? É. Olha, provavelmente já fiz algumas. Mas você faria pose hoje? De elefante. Com essa... Não, com esse tamanho assim, todo aqui. Com esse tamanho. E eu, magrelo, torto, braço que... Ah, como é que é meu braço? Como é que vai ser fazer pose? Não dá pra fazer pose. É, tem que ser você. A pose nossa é cerebral. E nós não podemos fazer, porque nós somos autênticos. Somos com defeitos. Claro. Porque não há... Eu, por exemplo, tenho muito mais defeito do que a virtude. Mas eu sei irradiar futebol. E vejo gente que quer irradiar futebol é que não sabe. É. Mas tá lá. Tá lá. Por quê? Aí, essa é a minha grande pergunta. Por que e como? Por que e como? Você pega, por exemplo... posso falar? Claro. A Bandeirantes, por exemplo. Que não sei se tem alguma coisa a ver com a Bandeirantes, isso aqui. Não, nada. A Bandeirantes, a rádio que eu ouvia quando era menino. Super rádio. Hoje, você filtra, ela não tem nada. Eu estou falando de rádio. Aí, sabe qual é o argumento que as pessoas têm? Não, o rádio está morrendo. Eu aposto que tem audiência. Aí você, como é que fala os nomes disso aqui? Podcast. Tem mais o quê? Charming, Torming, como é que é? Não tenho a menor ideia. Não, mas você não tem outros nomes, porra? Você falou um monte aí. Tem esses nomes, mas todos esses nomes. Aí. O que, que é isso aqui? Microfone. Microfone de quem era? Da rádio. Do rádio. Claro. Sim.
E esse é bonito, hein? Esse é bonito. Esse aqui, esse é mais aqui é a raiz. Antigo, ó. Mas o senhor começou a narrar no microfone até antes desse aqui. Não, antes desse. Ô, Silver, eu vou falar sobre Jovem Pan, sobre Bandeirantes, sobre a expectativa para que você volte, quem sabe, um dia pro rádio, vá pra TV, sei lá. Vamos falar sobre isso. Mas eu tenho uma curiosidade, que por mais que a gente seja muito amiga... Arrumar um emprego pra mim aí? A gente vai arranjar alguma coisinha aqui, vai ser alguma coisinha. Igual é o mundo de hoje, vamos discutir a comissão. O senhor é muito caro, não dá. Foi bem. Não, eu abro mão. Desafio lançado. Quer contratar o José Silveira? Manda um chat aqui. Fala que você tá interessado. Boa, que a gente vai negociar essa brincadeira aí. Mas vocês dois são meus empresários. Boa, isso aí. E ganha comissão. No mínimo uma taça de vinho. Se Silveira, o senhor sempre teve vontade de ser locutor esportivo? Sempre, assim, queria ser jogador de futebol antes. Eu posso contar? Começou. O senhor conta o que o senhor quiser, que o senhor manda. Vamos, que eu não tô com pressa nenhuma. Tá. Eu sempre, sempre quis ser locutor esportivo. Posso falar? Eu vou falar de mim, é meio chocante algumas coisas. Eu sou filho sem pai. Sabe aquele negócio de filho bastardo que todo mundo chama no popular filho da puta? Eu sou isso. E todo mundo xingava. E aí, eu tinha... Minha mãe era de uma família rica. Mas por quê? Fez sexo com meu pai e eu nasci antes da hora, avacalhou tudo. E eu ficava pra lá, pra cá, na casa de tio. E eu tinha alguns tios ricos. Eu tinha um parente em Três Corações, bem na curva da Fernão Dias, que tem lá, que tem uma coisa de... Uma curva que tem lá na Fernão Dias, logo que você passa Três Corações, tem uma loja lá do... Terra do Pelé. É. Dois Pelés, porque eu participei de lá. Isso. Uma... Obrigado. Fica pelando. Eu levanto, se vier e corta. Pronto. Aí, eu ia muito na casa desse meu... A Dona Maria era prima da minha mãe, o seu Geraldo era primo da minha mãe, um pouco mais longe, e a gente ficava lá vendo as coisas. Eu irradiava, aí que eu vou contar a história. E ficou engraçado, porque os peões lá da fazenda, que era uma fazenda enorme, via saída, e eu narrava a saída dos bois e das vacas. Não, das vacas, porque era no curral, quando tirava o leite. Saía, quando chegava e quando saía, eu narrava lá de cima da... Vocês já viram? Você nunca viu? Eu já. Já viu. O que, as vacas saindo? É. Aí eu vi os cachorros vão atrás, não é? Não, era lá não, de leite. Tem o curral. É. É que as... O cachorro vai atrás da ovelha, né? As vacas, que esse negócio tudo assim. O cara nunca pisou numa roça, Zé. Então, aí eu narrava isso. Como o senhor narrava isso? Desculpa a minha ignorância. Passa. Tinha um nome. A vaca tem nome, sabe? Ah, é? É, você nunca foi na roça. Nelore! Nelore! Não! Não. Malhada! Mimosa! Malhada, mimosa! Aí passava eu lá, vai passar a mimosa. E com nada aqui. Aí começaram a falar, esse menino aí é louco. Locutor. Vai, é louco. Então foi por isso que eu virei locutor. O senhor começou a narrar futebol, antes narrava corrida de mimosa, vai. Corrida não, não ordenhada corrida, de vaca, corrida. Vai. Eu narrava lá em Tumirim. Esse pessoal que eu falei era em Três Corações, porque era tudo de Tumirim, que morava em Três Corações, os caras, tudo era milionário. Até hoje são, graças a Deus, eles são meus parentes e ótimas pessoas. São milionários, são diferentes de mim, eu era pobre. E essa foi outra coisa que eu aprendi na vida. Eu convivia com esse pessoal que era fazendeiro, e eu era pobre e eles ricos. Não tem diferença nenhuma. Sabe quando você aprende que não tem diferença de rico e pobre? Desde que você seja inteligente.
menino, tem pinto, tem essas coisas, tudo, mas então tem pobre, tem rico. Pros dois. Funciona, funciona é. Como pobre, funciona como rico. Quando alguns nem funcionam, né? É? Tá lá, né? Tá lá, mas... Tudo direitinho. E fica duro, como o do pobre fica tão duro quanto o do rico. É a grande forra que a gente tem na vida. Ai, eu gostei dessa cena do Silvério narrando a saída da mimosa, saindo a pintadinha no rabo e fazendo ali a... Não? Como é que era? Não sei. Fiquei tentando imaginar. Narra você, não, que você que narra. Não, eu não tenho ideia. Aí, mas com dia, quantos anos isso, um as vacas? Um dia o meu parente, que era muito, muito rico, muito tinha fazenda, falou, você parar de fazer essas bobagens aí, porque o pessoal para de tirar o leite para ficar ouvindo você com essas bobagens aí. Mas com quantos anos isso? Uns 10, 12? Não, menos. Menos? Com 7 anos, tem o troféu aqui. É, o que o senhor fez com 7 anos? Com 7 anos eu quebrei esse braço aqui. Como o senhor quebrou? Eu fiz aniversário no dia 9 de novembro. No dia 11, dia 10 de novembro, eu quebrei esse braço. O senhor quebrou como? Que eu também já quebrei caiu o braço. Caiu do cavalo. Caiu do cavalo? É, mas eu não quebrei. Eu tenho uma coisa. Tudo meu é bem feito. Eu quebrei, pode olhar aqui. Quebrei em 4 lugares e com fratura exposta aqui. Nossa, mãe. Olha, pode falar bobagem? Lógico. Pode. Olha, quase que uma buceta aqui. Por isso que eu amo a internet. Olha aqui, olha, mas olha. Parece mesmo. Não, fora o fato de que eu gosto, né? Olha lá. Olha como é murcho esse braço. Se eu ficar olhando muito, eu vou ficar excitado aqui. Melhor não. Ele é murcho, é curto. Olha aqui como ele é, torto. Murcho, curto, torto. Olha aqui, olha. Não tem conversa. Você não pediu pra mim pra ser sincero? Tem que ser sincero, claro. Aqui é resenha nossa, aqui é sinceridade. É mentira. Não, aqui e não. Tem mais pergunta de Superchat no ar. Aí ó, sim. A gente tá batendo recorde de Superchat. Essa galera quer te perguntar e, então, e tem aí muita pergunta. Tá. Zé. A minha mulher, a Rose, que é minha paixão, sou apaixonado, louquíssimo por ela. Ela fala: você não pode falar. Quando você fala, tem repercussão. E tá todo mundo mandando então, mensagem aqui, ó. Então, aí é que tá a história. Eu não posso abrir a boca. Mas vocês me provocam. Não. Aqui, mas ó. Sabe por quê? Mas só uma sobrinhada. Vai. É por causa, sabe por quê, seu Silvério? Porque a culpa é do senhor. Minha? É, porque o senhor quem manda ser não, o maior por de que todos. Que você me chama de senhor? Porque não sei, porque eu respeito, a gente é muito amigo, mas aliás, é pela amizade. Aliás, seu pai é ótima pessoa, ele que você tem que chamar de senhor. É, sem dúvida, mas é pelo tamanho, né? E aí qualquer coisa que uma pessoa do seu tamanho diga, repercute. Pois não, Vinão, vamos todo lá. Mundo querendo saber detalhes. O Rafael Prime Advice mandou o seguinte: Silvério, o maior do rádio. Como surgiu a frase escanteio de pé trocado, perigo aumenta? Você pensou, foi na hora que isso aí virou teu, né? Ah, já que é tudo sincero, vamos ser sinceros. Eu sempre fui muito inteligente, desde menino. Não sou gênio, mas sou... Eu sempre falo, não sou na escola, falo, eu era o mais inteligente. Não sou o mais inteligente. Não. Sou perpiscaz, né? Como é que é? Perpicaz. Ah, eu achei que fosse perpiscaz. Vou piscar pra você. Perpicaz. Agora perspicaz, eu falei errado. Perspicaz. Não, perpiscar. Agora entendeu. Acho que foi isso. Aí, eu sempre fui assim. Então, essas coisas todas de ver vaca passar no curral, essas coisas. E aí você perguntou o negócio de como eu comecei. Do escanteio pé trocado. Escanteio pé... É a coisa mais óbvia do mundo. É. Só que pouca gente vê o óbvio. Todo mundo quer enfeitar. Pé trocado, perigo aumenta. Bate o escanteio na ponta esquerda com a chapa do pé direito. Você vê onde a bola vai? Ela faz a curva e vai dentro do gol. Um veneno, né? Pé trocado, perigo aumenta.
aí você pergunta, mas por que que você fez isso? Aí eu não tenho resposta. Nenhum bordão o senhor criou assim de propósito, por exemplo, é gol e que golaço! Não, nunca. Isso eu falo, agora nós estamos falando sério, né? Teve um monte de brincadeira aqui. Nunca, pode ver. Mauro Betting, que vocês conhecem, fez uma matéria a meu respeito, como não a meu respeito de pessoa, o locutor. Ele falou, eu não entendo, Silvério. Ele não faz nada para narrar. É só narrar. Eu falo, mas peraí, eu vim aqui, não é para narrar? Não é óbvio. Escalação de time. É um papelzinho. O Mauro Betti fez uma matéria a meu respeito. Ele falou, o que eu posso falar dele? Olha o papelzinho que ele leva no estádio, escreve os dois times, que normalmente ele nem vê, e narra. E narra daquele jeito que ele narrou. Ele... Não precisa ser modesto mais não, né? Não. Ele é gênio, é diferente. Ele faz o que ele quer. E se você falar para ele, e tem essas coisas, vocês que sabem disso, o comando técnico, fala para falar mais baixo, para falar mais alto, para pôr mais vibração. Nunca precisaram falar isso para mim. Era sempre, nossa, ele é do time. E aí eu aprendi a palavra time, que eu não sabia nem o que era time. Não, isso aí já é um pouco de exagero. Brincadeira, porque eu estudei um pouquinho e tal. É time. Time é tempo, mas o time do tempo que eu aprendi não era esse time. Sim. Aí entenda-se quem quiser ou não, porque eu sou meio louco mesmo. Você fala e sai falando. Vem cá. Eu sempre parti do princípio básico. Minha vida sempre foi básica, porque tudo foi muito forçado na minha vida. Você vai lá e radiar um jogo. O que você tem que fazer em radiar um jogo? Narrar o jogo, né? Aí você pega a escalação, aí você precisa ficar escrevendo que vai jogar aqui, que vai jogar ali. Alguma vez... Aí eu fui criticado. Tudo você toma umas ferradinhas. Fui criticado. Não, ele é muito metido a ser perfeccionista, que narra sem precisar de... Você sabe. Aí eu falo, gente, eu não sou nada perfeccionista, eu não sou nada arrogante, nada. Um jogador fica no mesmo lugar o tempo todo. Eu tive uma virtude na vida. É a única virtude a qual eu me bato. Você ensaia alguma coisa que você não pode mudar? Que você não precisa mudar às vezes? Tem raio de futebol. A bola está lá na meia. O cara vai chegar para fazer o gol. Você não sente se vai ser gol ou não? Opa! Não, peraí. Que vai ser gol ou não, mas que vai ser alguma coisa boa? Às vezes o goleiro pega. Aí o que que você faz? Rápido de raciocínio. Opa! O cara fez uma puta jogada e o goleiro fez uma puta defesa. Então ressalte os dois. Aí você vê nego que quer discutir verdade. Ah, meu time é melhor que o seu, porque ele faz isso, o seu não faz, que papapá, papapá. Você vê futebol, você vê futebol. Tem alguma verdade lá dentro do campo? Não. Eu traduzi isso. E nunca falei que traduzi isso. É a primeira vez. Oh, quantos ídolos eu tive que critiquei? Como é que faz? Você é falso? Tem que criticar, né? Ou você faz porque você sabe fazer. E tem uma coisa. O mundo... Eu vou falar uma coisa agora, depois não preciso falar mais nada. O mundo tem inveja.
Existe alguma coisa pior que inveja? É, quantos anos eu radiei futebol? Nossa, o senhor começou com os oito narrando dois vaca? Dois anos. É, 76, tem meu dois Deus. Anos que eu irradiei futebol. Nunca teve nada falso. E as pessoas não aceitam isso. Erros, pouquíssimos. Erro grave, nenhum. Teve erro, que às vezes você erra. O cara chuta, a bola vai para fora, você fala que é gol. Mas esse erro... E eu já fiz desafios quando eu brigava, né? Agora não brigo mais nada. Ah, nem sou o mais locutor. É, você fala assim, ah, então tá bom, então conserta. Erro de locutor esportivo, e eu sou bom nisso pra caramba. É de um segundo, não, um exagero. Nunca passa de 30 segundos. Isso é erro. Nego faz erro aí da vida inteira e não acontece nada. Então, é isso que eu digo. As pessoas não gostam de locutor que é sucesso. Você falou que não é mais locutor. Obrigado, é, falei você. Falei você. Vou começar a falar você. Eu falo o senhor, às vezes vou falar você. Obrigado, obrigado. Você falou que não é mais locutor. Isso... Pra mim, é uma... Mas não tem jeito de deixar de ser, não tem? Não tem como. Mas me machucou, só de ouvir isso. Me machuca ouvir esse tipo de coisa. Você se considera hoje um ex-locutor ou um eterno locutor? Ah, não sei. Eu não... Okay. O meu intelecto é pobre pra entender essa diferença aí, viu? É, eu não vou deixar de ser locutor nunca, né? Mas eu não quero ser locutor ainda, não. É porque se pintar alguma coisa ainda, você volta. Pintar o quê? Alguma coisa boa com estrutura, é. Ah, o que pode pintar de emprego pra mim? Tem que ser muito bom? Pensando alguma rádio hoje, vamos pensar. A gente tem Transamérica, Bandeirantes, Jovem Pan, 105. Transamérica, né? Pode ser. Transamérica? Ah. O senhor narraria lá? Sim. Mas foi procurado alguma vez? Não. É que tem analogias, né? Mas por que a Transamérica? Porque eu gosto muito do Éder. Ah, eu não tô pedindo emprego não, viu, Éder? é uma coisa diferente. Mas, por exemplo, minha paixão de menino, Bandeirantes, a Rádio de Lavras. Rádio Cultura de Lavras, onde eu comecei, era da cadeia verde e amarela. Ela era do seu João Saad. Então eu comecei ali, tinha aquele prefixo da Bandeirantes, que eu acho que até hoje. E eu narrei aquilo. Eu narrei até que o primeiro jogo meu foi com aquele prefixo. Então tem essa dor. Mas é coisa sincera, né? Sem falcatrua, sem sacanagem, sem nada. A Bandeirante é muito falsa. A Bandeirante é cheia de picareta e os donos nunca viram isso. Tanto é verdade que até as irmãs brigam com os irmãos por causa da Bandeirante. A Bandeirante, se quisesse ter um pouquinho assim de coisa honesta, seria a maior empresa de comunicação do Brasil. Inclusive moderna, essas coisas todas que nós estamos fazendo aí, dá para fazer lá. Nas outras não dá. Você vai lá, uma rádio é do Johnny. A outra rádio é da Bandeirantes. Aí já tem aqueles caras novos lá, que não tem a mínima ideia de quem seja, nem por que estão lá. É isso que eu acho. A vida no Brasil... Eu estou falando sério agora, a brincadeira nossa acabou. A vida no Brasil é muito falsa. Falsíssima. Você, por exemplo, se o cara vir você... Isso eu sei porque eu já fui vítima. O cara vem você tomar um pouquinho de vinho assim, uma caneca dessa, ele diz que você estava com uma caneca desse tamanho enchendo a cara. Mentira ou verdade? Você pagou isso também.
Sim. Não, isso acontece. Mas também é legal ressaltar que o senhor teve uma história brilhante dentro do grupo, né? Sim, na rádio, assim, até hoje. Mas às vezes a sua história brilhante é apagada por causa de uma bobaginha desse tamanho. Mas o senhor acha que apagou mesmo? Porque hoje a gente percebe que o carinho que você tem aqui nas redes sociais, com os ouvintes ainda da Jovem Pan, da Bandeirantes, por onde você passou e você fez história, fez nome e vai ficar marcado para sempre. Eu acho que as pessoas só vão ter noção do seu tamanho, infelizmente, porque é um país sem cultura. Eu já falei isso para o senhor inúmeras vezes. Quando você morrer. Eu já conversei com o pai. As pessoas vão falar, meu Deus, é o maior de todos. Que papapá, porque, infelizmente, nesse país... Só valoriza a pessoa quando morre. Por isso que a gente faz questão de contar com você aqui e falar, você é o maior e acabou, então, não tem conversa. Então tá bom, posso falar uma coisa para você? Vai. Você me induziu. Não tem locutor igual a mim no rádio. Tem alguns bons locutores, mas precisam comer grama pra caramba pra fazer melhor que eu. Não, melhor não. Pra ser igual a mim. Aí tem a história que eu ouvi 1 milhão de vezes na minha vida. Ah, você ganha muito. Alguma rádio que falou que eu ganho muito fechou? Não que eu saiba. Não teve nenhuma rádio que fechou. Fala que ganha muito, mas nem oferece proposta, né? Sabe, eu, por exemplo, trabalhava na Jovem Pan. Depois que o Osmar Santos saiu, eu vendi, o locutor lá, vendeu 6 cotas de futebol que nunca mais vai ter igual em termos de dinheiro. Eu gravei, aí foi eu que ganhei, né? Graças a Deus. Por isso que eu também não tenho preocupação se voltar ou não. Eu gravei um comercial do Banco Itaú. Eu gravei muito do Banco Itaú. Eu cheguei a ser oficial do Banco Itaú, menos em algumas coisas, porque minha voz não era para isso. Minha voz é louca, né? Mas o jeito de gravar, que entrava na porta, abria a porta e eu ia falando, nossa, foi um sucesso. Ganhei mais dinheiro. Então, eu fiz isso. Diferente, por exemplo, do Milton Neves, que foi o maior ganhador de publicidade que eu conheço, e tem méritos pra caramba. Só que o Milton é comerciante. Eu era um pouquinho comerciante e também locutor esportivo. Então, eu tenho essa coisa. O Milton é meu afilhado de casamento, vocês sabem disso. O Milton tem um monte de coisa em relação a mim. O Milton, ele é... Vocês não têm a mínima ideia do que aconteceu há 2 anos, 1 ano e pouco atrás, quando a mulher dele morreu. Eu era padrinho de casamento deles. Era, não sou, né? O casamento não tem mais, mas eu era. E ele ligou primeiro para mim para contar a história. Eu disse para ele, falei, Milton, você tá vendo que você tá falando com um ex-viúvo que foi viúvo recentemente. A vida segue em frente. Só que o Milton tem uma coisa. Eu acho que é virtude. Ele aproveita até a desgraça. Eu não sou assim. Eu fiquei viúvo. Catiarinha morreu. Meus filhos todos ficaram órfãos. Arrumei a Rose. O que que eu fiz? A Rose é a melhor coisa da minha vida. E é mesmo. Bom, vem cá. Você pega um cara mais velho. Pega uma mulher bonita, mais nova. Não valoriza isso? Lógico. Por que ser falso? É. Verdade. Não, mas vamos curtir. Aí viajamos, passamos, curtimos. As pessoas não entendem, aí vem inveja. É. Eu, por exemplo... Julgamento. Eu fui muito invejado. Porque é verdade, eu antecipei muito a minha viuvez. Mas eu não tenho poder de ressuscitar a minha mulher. Foi na Copa, né? Fim da Copa de 2010. Ela morreu. Morreu. Vocês já ouviram o que é falar morreu? Morreu. Aí é a sua mulher. Morreu.
Aí você fala com entusiasmo ou sem entusiasmo. Se você falar com entusiasmo, olha, ele está feliz que a mulher morreu. Se você falar sem entusiasmo, ele é muito frio. Nada tá bom, o né? O ser humano é assim. O ser humano, se puder, ele pisa no seu cérebro e vai pisando até acabar tudo. Mas só quem conhece o senhor sabe o quanto o senhor e a família, todo mundo se empenhou até o último suspiro da sua ex-esposa. Nossa, né? Só então, infelizmente até o Carbone morreu, né? Sabe, eu fiz tudo que eu podia fazer. Aí ficou a imagem do cara que casou e já casou de novo. Não foi nada disso. Agora, a Rose apareceu na minha vida. Vai lá. Peraí. Eu sou bobo, sou sério, mas nem tanto, né? Às vezes o ônibus passa só uma vez, né? Ué. Depois toma pé. E tô feliz até hoje. Que bom, que bom. E a Rose é uma das grandes pessoas, não é fazendo média. E a Rose. Porque, olha, eu foi conheço. Foi uma das grandes pessoas da minha vida. Sensacional. A recuperação minha deve-se muito à Rose. Sabe? Aí você... Olha como eu sou um cara difícil de ser entendido. Tenho dois lados. O lado carnal, a Rose foi uma maravilha. E tem o lado mulher. O lado pessoa. A Rose não foi. É uma pessoa espetacular na minha vida. Ela me dá uma azura porque eu tomo um pouco mais. Mas é por meu bem. Sim, lógico. Então, sabe, o mundo não entende isso. O mundo adora fofoca. Fofoca rende. Seriedade não rende. É. Te incomoda esse monte de gente falando teu nome, isso, aquilo, opinando? Não, não. Eu me acho o máximo. Falem mal, falem bem, falem de mim, né? Não, é o máximo. Ô, vem cá. Você já experimentou irradiar futebol alguma vez? Eu acho que é um dom que eu não tenho. Você já experimentou? Eu já. Passei vergonha. Fica, dá pra chegar perto de mim? Não dá. Então eu me acho. Tá certo. Mas você sabe que o Vini vai falar, mas indo em cima disso, bem curtinho, Vidão, desculpa. Dá pra chegar perto de mim? Tem muita gente que imita, né? Tem muita gente que imita. Mas tá tudo certo, não tem problema. Isso aí eu faço todo o programa. Vai render coisa terrível. Vai nada. Depois a gente passa o paninho, tá vai tudo nada. Certo. Tem gente que imita. Tem gente que imita. Isso incomoda também, imitação? Porque tem locutor que imita, é. Não tem. Não, imitar o jeito que o senhor fala. Ninguém chegou perto. Não. Nem esses humoristas que faz piada imitam a voz do senhor, não. Eu acho ótimo os humoristas, as pessoas que me imitam, pelo menos me faz lembrar. É uma homenagem. Agora, né? Eu quero ver se faz igual. Mas o senhor sabe que tem locutor que imita mesmo, né? Tem. Tem um monte de. Fala. Eu já vi o locutor aí falar que aqui é o Silvério que... Ó, vamos registrar aqui mais mensagens que estão chegando por aqui no nosso Super Chat. Ó, o Vitor Hugo Frício mandando obrigado, Zé, pela única narração que me fez chorar na vida. O Vitor dizendo que foi o gol do Sheik na Libertadores contra o Santos na Vila. Lá na Vila. Foi aquele da Vila Belmiro, que no ângulo, né? Exato, na semifinal da Libertadores de 2012. Não foi no Pacaembu? Santos Neymar, não. Esse aí foi que o senhor narrou, foi quartas de final contra o Vasco, que foi o gol do Paulinho. Você falou no nome aí, Neymar. Já vi umas 3 ou 4 entrevistas do Neymar. O sonho do Neymar é me conhecer. Mentira. É. Aí eu já falei pra ele, um dia a gente fala. Sabe? E veja bem, o Neymar é hoje o grande símbolo do futebol brasileiro. Embora de vez em quando, se eu fosse pai dele, dava uns puxão de orelha nele. Mas puxão de orelha não é crítica. É às vezes até tentar ajudar. E o Neymar precisa de uns puxão de orelha. E o Neymar... Gente, o Neymar
é diferente de tudo. Você fala assim, ah, mas o Pelé. O Pelé, aliás, o Pelé é injusto nesse aspecto. O Pelé tinha que reverenciar os locutores de rádio. Porque, veja bem, é difícil falar as coisas porque todo mundo vem de pau. É, mas como eu também tenho pau, eu respondo. É, não tem jeito, o Pelé é o Pelé. O Pelé tinha que se conscientizar de que ele é diferente. Ele foi o melhor nos tempos que tinham umas figuras individuais incríveis. Busca de Stefano. Ele, a gente não fala, né? Pelé, a gente tinha lá em Lavras, quando eu morava lá, tinha duas coisas na vida no futebol que a gente não discutia, era proibido nas rodinhas de discutir futebol. Pelé e Matheus. Pelé é o maior, Matheus o pior. Sabe, não discute isso. Você vai discutir o Pelé? Não dá, né? Não dá. Mas o senhor entende que ele foi, talvez, não sei se é essa palavra, mas injusto com os locutores de rádio, porque naquela época, com falta de televisão, eram os locutores que mostravam exatamente pro público, não, pro mundo, que os caras faziam em campo. O Pelé não foi nunca. Pode xingar. Eu não importo, eu posso tomar porrada, não faz parte. Eu sei explicar as porradas que eu tomo. O Pelé, que merece isso até ser mordiscado, tudo que você quiser, mas você tem que aceitar que o outro também merece, né? Tem outros que merecem. Vem cá, nós falamos aqui de locutor esportivo. Vocês falaram de mim, que eu sou maior, que sou isso aqui, papapá. Eu acho que eu sou bom. Bem honestamente, acho que eu sou. Não sou bom, não, sou ótimo. Mas tem outros ótimos. Sabe, tem a vida, princípio de imbecil, como sou eu. Nós temos a nossa vida. Você casou? Sei da sua história. Não é bom ter uma mulher? Bom. Você não divide com ela todas as suas emoções? Total. Então já são dois. Eu fui três. É uma maravilha. Você tem mulher. Que maravilha. A minha mulher é o máximo. Ela me satisfaz, me faz ser feliz. E por ela me fazer feliz, eu vou pro Morumbi, narro o jogo. Puta merda. Arrebento. Fico lembrando. É, pode falar pra baixo, né? Claro. Fico lembrando da gozada que eu dei em casa. E aí, por isso que você fala, agora eu vou soltar a minha voz. E grita, e grita. E que golaço! Ó, tem mensagem espetacular do nosso parceiro, nosso irmão, Thiago Fognani, repórter da Band, que mandou 10 pilas aqui no Superchat pra dizer, por favor, gente, eu amo o Silvério. Agradeça a ele pela inspiração, porque ele foi uma inspiração na minha carreira, na minha vida. Minha infância foi marcada pelas suas narrações ao lado da minha família. Eu te amo, Silvério. É a mensagem do repórter da Band, Thiago Fognani. Ah, obrigado, Thiago. Vê se arruma um empreguinho pra mim aí. Grande abraço, parceiro. Ó, tem mais mensagem aqui, mas eu queria tirar uma dúvida com o senhor. Quem tá assistindo isso aqui, quem tá. E as mensagens não param de chegar, dizendo que é o melhor episódio disparado, e eu concordo. A gente tá vendo o quanto o senhor tá lúcido, sóbrio, com vontade de voltar a narrar, como essa é a impressão que eu passo. Apesar de, óbvio, tem que ser. O senhor já disse mais de uma vez, tem que chegar um negócio bom. Da última vez o senhor esteve na Rádio Capital, convencido pelo Olivério. Peraí, aí desculpe. É. Eu botei a Rádio Capital em primeiro lugar. Pois é, mas por que que acabou? Por que que não foi pra frente? Ah, é por inveja. Eu tenho um defeito, as pessoas não me aceitam. Eu fui pra Rádio Capital, não existia futebol. Aí fez futebol na Rádio Capital, me levaram na rei. Primeiro lugar no Ibope.
Aí o dono da Rádio Capital, que é meu amigo, que eu conhecia há muito tempo, dono da Vitasai, que cheio de dinheiro, cheio de coisa, quis assumir o futebol. Falei, não, aqui a rádio é minha, quem manda sou eu. Sabe aquela expressão, quem manda sou eu? E a gente é pobre, coitado. Não, eu não sou coitado, mas a gente é pobre. As pessoas aproveitam. Pô, o Olivério, que teve todos os méritos de me levar para lá. O Olivério, ele fez o futebol. Aí o Olivério não pode mais fazer futebol da Rádio Capital. Quem tem que fazer futebol da Rádio Capital sou eu, porque eu sou o dono. Aí pronto, fechou, acabou. Foi isso que aconteceu? Foi isso que aconteceu. E não tem mais lá? Né? Não, tem, mas já ninguém nem lembra. Você vê que falaram de mim, né? O cara falou, não, com o Silvério é uma coisa, sem o Silvério é outra. Lógico. E foi uma pena, porque o Olivério veio com um time legal, você parecia... Eu te ouvi, eu falei ali fora do ar, eu te ouvi na final do Paulista, com Palmeiras e Corinthians, e assim, a narração... Tava espetacular. Bom pra caralho. Meu Deus. E aí, do dia pra noite, acaba. Eu sou muito simplório. Você não conhece, ele não conhece. Nasci numa cidade que tem hoje 1.500 habitantes. Filho sem pai. Você sabe o que é filho sem pai? Eu era a coisa impossível do mundo. Filho sem pai. Não tem jeito. Tem. É difícil, né? Filho bastardo. Não, não é difícil. Eu ria. Aí eu fui tão sacana. Eu era menino quando eu ouvi que eu era filho sem pai. Eu vi lá em Tumirim. Ah, esse é um filho sem pai. Você sabe como é que eu vi a primeira expressão do filho sem pai? Eu estava na estação de trem que tinha lá em Tumirim. Era a Rede Mineira de Viação. Fazia uma ligação entre Ribeirão Vermelho, que é perto de Lavras, até Barra Mansa, para depois sair para o Rio de Janeiro, aqueles negócios lá. E eu ia na estação para carregar bala até o centro de Lavras e ganhar trocado. Aí um dia eu fui lá e peguei uma pessoa. Essa pessoa nunca mais vi, mas ela me deu um alerta na vida. Aí veio pá. Mala para carregar. Tem mala? Tem uma mala ali e tal. Mas esse menino aí aguenta carregar essa mala? Eu falei, se eu aguento, não sei, é problema meu. Os 50 centavos que você paga, eu quero receber. Sabe? Então, aí você carrega a mala. Você fala assim, eu carrego mala. Eu não sou nada. Eu vou ser alguma coisa. As pessoas não entendem isso. Você tem que aceitar que você é assim. Aí você vê o mundo de hoje, pobre não aceita que é pobre, aí sai roubando por aí. Aí que fica mais pobre ainda, né? É. O Capê vai registrar essas mensagens aqui, mas eu queria te zoar sobre uma parada. Vai. Posso te zoar? Pode, lógico. E aí eu vou fazer o gancho para fazer a pergunta pro Silvério, porque esse cidadão aqui torce pro Atlético Paranaense. Eu sei. Que ganhou a América esse final de semana. Graças perfeito, perfeito. E aí, a gente que trabalha com a voz, não tem coisa pior, né, Silvério, do que perder a voz, acordar um dia e não consegue falar. Esse cidadão aqui, de tanto que ele gritou na sexta-feira. No sábado. Ele acordou domingo, precisando narrar logo cedo um futsal, à tarde a fazer jogo, não tinha voz. Como é isso pra alguém que trabalha com a voz? Já aconteceu com o senhor? Posso te contar uma história? Por favor. Síntese. Absolutamente síntese. Eu sou ponto de resposta assim. Nunca perdi a voz. É, tá aí, ó. Aqui, ó. Quantos anos eu tenho? Quanto nós falamos? 76. 76 anos. Olha a minha voz. Nunca falhou? Nunca, nunca. Até porque eu me cuidava. É. Às vezes tomando uísque. Não, uísque eu nunca tomei, não, porque eu não tinha dinheiro. Tomar cachaça, caipirinha. Nunca perdi isso. A voz é uma voz. A minha voz é... Eu tenho duas coisas na vida. Você sabe o que é um filho bastardo? Sim. Você sabe o que não. é? Não. Não sabe? Não. É filho sem pai. Ah, tá.
E todo mundo chama. Bastardo é bonito, né? É bonito, é filho bastardo. É um nome chique, né? Chique, é. Agora, mas o que significa o filho bastardo? Filho sem pai é uma merda. É. Não tem que isso? Olha, se tem um lado positivo, pelo menos economiza no Dia dos Pais, né? Ai. Sei lá. Não tem que comprar presente, não. Essa foi mal pro caralho. Não, cara, não, mas aqui, você sabe que filho sem pai nem a mãe gosta. É verdade, você sabia disso? Não, eu nunca tinha pensado nisso. Meus tios, irmãos da minha mãe, que era uma família conservadora, que era um negócio, fazia a festa, o único sobrinho que não podia entrar era eu. Por quê? Ah, porque era filho sem pai. Não podia nem por isso? Não, filho sem pai. Eu era, como é que fala? Bastardo. Mas daí não entrava? Caraca. Não, era, fica lá. No final ganhava uns negocinhos lá. Ganhava uns docinhos, tava tudo aqui, certo. E com um detalhe, fazia eles rirem pra caralho, porque eu era mas ele ainda existe? Ele ainda faz rir, ainda faz rir. Nossa, velho. Eu era inteligente. Não. Hoje não, hoje eu sou burro, não sou mais nada. Para com isso. Queria falar um pouquinho de futebol. Vai. A gente tem muita história, né? Porque, para as pessoas que não sabem, a gente sempre, nos tempos de rádio que a gente ia para os jogos juntos, era uma conversa tremenda, né? Então a gente contava história um para o outro e tal, e a gente aprendia todos os dias com você e como aprende também. E você sempre contou algumas histórias de jogadores que fizeram história no nosso futebol. Ah, eu vi todos. Na história. Exato, exato. E não, aí eu quero entrar nisso. História do futebol moderno. Porque você vai falar, 1912. Ah, não. Aí tudo bem, né? Há 3 anos de Cristo ainda não estava, né? Não. Mas eu queria que você falasse sobre uma história que você já me contou, que eu acho simplesmente fantástica. E aí mostra o tamanho do Silvério, a força do José Silvério, que era sobre o Dunga. O que é o Dunga para a nossa geração? Um jogador emblemático. Assim, não digo assim um craque de bola, não, mas emblemático, capitão. Marcou geração. E aí foi capitão da seleção, campeão. Exatamente isso em 94. E aí depois ele tentou com uma carreira como treinador. Como comentarista. Como comentarista que fez a Copa de 2002. E aí depois como treinador na seleção brasileira. Qual é a sua relação com o Dunga fazendo todo o trâmite da história dele? Como jogador, como comentarista. Nunca mais viu o Dunga, sabe? E como técnico. Você sabe o que aconteceu entre eu e o Dunga? Como é que é? Qual é a cidade? Munique. O que, que teve em Munique na Copa? Jogos. Brasil foi eliminado, o Brasil ficou. Vocês têm que me ajudar nesse lado. Vamos puxar. Saímos, eu e o Dunga, conversando. Isso é o fato, eu tenho absoluta certeza. Aí ele fala, vamos tomar um chope? Eu falei, eu não bebo. E olha o que eu perdi. Eu não bebia naquele tempo. Bebia mesmo, nada. Eu era abstêmio integral. Eu já fui chamado de alcoólatra, de tudo, com a maior injustiça do mundo. Eu não bebia nada. Só que eu sou festivo, sabe? Uhum. E aí eu não bebia. Já bebi. Já fui na zona. Fiz um monte de coisa. É bom, né? Quem nunca, né? Mas não é bom ir na zona. Quem nunca? O quê? Nossa, mãe. A tal da bussa, ela leva a gente. Ela leva a gente para as felicidades. Mas eu sou seu padrinho de casamento lá, ué. Você não achou bom? É ótimo. Não tem falsidade. O mundo é muito falso. Não é? Né? Sim, tem que falar, sim, uai. Sim. Se é bom, é bom. Não é bom? É bom. Pode falar? Dá uma atrapalhinha, não é bom? E com toda a minha velhice, ainda dou. Aí, sim. A gente tava falando do Dunga. Então, o Dunga. Vamos lá. O Dunga foi comentarista nosso.
Que Copa que é? Foi na 2002. Não, na Alemanha, é, né? É, 2002. Isso, Alemanha. 2002, Coreia e Japão. Não, Alemanha. 2006, né? Não, não estou discutindo o claro. Aí não, com você. Alemanha. Tá. Munique. Eu e o Dunga, nunca vou esquecer disso. Caminhando na praça principal de Munique, conversando com o papá, o Dunga veio falar comigo. Ah, você, tal, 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 papapá, tá, patati, patatá. Conversa de boi dormir. Ah, e uma vantagem minha. Não bebia álcool nesse tempo. Nada, nada. Abstêmio. Porque minha mulher estava muito doente, aí eu prometi para ela que ia parar de beber. E cumpri até um certo tempo, porque a gente não consegue cumprir sempre, né? Aí, ei lá, fomos lá. Puta, nunca vou esquecer. Munique. Praça, vai, você anda assim, chega lá na frente, tem uma praça. Eu e o Dunga conversando. Aliás, o Dunga me deve. Aí eu e o Dunga conversando. Ele viu que eu era amigo do. Velho, uma merda, esquece. Como é que chama um empresário que tem aí que fez um monte de coisa? Jota Ávila. Wagner Ribeiro. Wagner Ribeiro. Wagner Ribeiro. Amigo, Wagner Ribeiro. E tava lá conversando, eu e ele, rindo, brincando. O Brasil tinha sido eliminado da Copa, tava falando da Copa, eu não bebia nada de álcool. Eu era abstêmio. Aí tava lá conversando aqui, conversando ali. Eu já fui legal também, já não era abstêmio. Que eu acho que não é legal, é burro. Aí eu perdi um monte de chance. Aí tamo lá conversando, encontramos e tal, bati meu papo. Aí ele virou pro papai, mas você é amigo dele? Eu falei, sou. Aí fomos pro avião. Eu, isso foi uns 3 dias depois. E o, como é que ele chamava, gente? Empresário? Wagner. Wagner. Tamo lá, entrando no avião. Gustavo Soler, que trabalha na Rádio Bandeirantes, acabou de mandar. Brasil 2, Austrália 0 em Munique. Foi esse jogo que o Silvério tá tentando é esse jogo lembrar. Aí. Vamos lá. Passeamos na rua, conversamos, rimos. Eu, quando eu tô legal, eu sou divertido. Eu sou sério pra caramba. Eu sou meio... Eu sou um cara muito atropelador. Mas eu sou sincero. Aí ele conversa daqui, conversa na ponta de uma praça em Munique. Munique é uma cidade que tem... pela qual eu tenho uma paixão e naquela Copa eu fiz um monte de alegria lá. Eu fui em Munique em 1900... Quando é que teve Cruzeiro e Bayern? É só lembrar. Eu fui lá. Primeira viagem minha para a Europa. Cruzeiro e Bayern em Munique. Rádio Jovem Pan. Mistério, porque... Sabe aquela coisa que acontece sem... O seu Tuta me chamou e falou, você vai para Munique. Eu falei, para onde? Sabe aquela coisa assim, bem sincera? Munique, vai radiar Cruzeiro e Bayern. Eu falei, mas o senhor vai radiar esse jogo? Eu vou. Eu falei, pô, Cruzeiro e Bayern em Munique, em 1980 e... Não, não é 80, não. Ah, tá, não importa. Aí fui lá e radiar e fiquei apaixonado por Munique. Aí eu conhecia Munique bem pra cá. Tomei chopp em Munique. Sabe aquela coisa importante? Você é. Chega lá e toma chopp. Cidade boêmia. Assim, Munique. Nossa senhora. Eu era mais novo. Jovem. Eu era jovem. 1976. 76. Eu não tinha um ano de Jovem Pan. Eu furei o bloco todo, que o Osmar queria ir. Osmar queria ir, o Edemar queria ir, o seu Tufo não é o Silvério que vai. Sabe quando você treme? E aí é muito engraçado, porque eu voltei e a minha mulher engravidou.
Falei, puta, eu fiquei esses dias todos. E mané que também chove. E dá uma atrapalhinha dessa e fica grave. A Ana Cristina, minha filha, Ana Cristina, tá aí viva. Nasceu em 77, agosto de 77. Não tem mentira, porque tem documento. A Ana Cristina, que é minha filha, tem, é de agosto de 97. 97, não. 77. Aí você vai, volta. O verbal funciona, né? Naquele tempo não era velho, não. Naquele tempo ele funcionava pra caramba, graças a Deus. Aí o Dunga, lá de Munique. Não, aí já mudou o tempo todo. Aí é. Munique. É. O Dunga, Berlim. São Paulo. Era chefe aí, já é outro mundo. Você vê como é que o meu mundo é cheio de outros. Eu já era chefe. Quem mandava na equipe da PAN. Não é que mandava, nunca mandei. Sim, nada. Coordenava. Eu não mando nem em mim. Mas eu era bom coordenador. Mas nunca decepcionei. Tanto que foi sucesso aquele meu período da Jovem Pan. Mas eu não era chefe. Eu era chefe, mas não mandava. Eu administrava, os outros mandaram. E tá tudo bem, não tem importância nenhuma. Não, coordenava, né? Como a gente costuma falar, né? Chefe, né? Coordenava. Era diretor. É. Diretor, era. Mas então você mandava pra cacete, né? Eu tô curioso do Dunga. Eu tô curioso nessa história. Mas eu preciso lembrar o nome de uma pessoa: Wagner Ribeiro. Wagner Ribeiro. Ele é empresário, não é? Ele é empresário. Meu amigo. Meu amigo. Não é amigo. Meu conhecido. Eu e o Dunga, primeira classe da Varig, voltando. Aí o Dunga virou pra mim. Ele comentarista. Comentarista. E não é legal, porque nunca mais falou comigo. Tava lá, conversa, pá, e eu tomando um vinhozinho, quero que você foda, você critica. Ou não. Eu nunca fui um cara muito. Nunca fui muito ligado em convenções. Se você quiser me criticar, você tem uns 2.000 motivos pra me criticar. Isso é minha concepção. Você tomou a cerveja e eu não tomo, você fala, você é um babaca, não bebe. Não é assim? É assim. Aí você toma uma cerveja e eu tomo também, você fala, nossa, ele bebe demais. É verdade. Verdade? É verdade, vai jogar de qualquer jeito. Então, eu tenho essas coisas, eu sou da roça. Aquela coisa assim, bem natural. Tem motivo pra me criticar? Não, aliás, eu dou motivo também para me criticar. Critica, xinga, fala, o que quiser. Agora, vai lá no fundo. Vai lá lembrar da Copa do Mundo de 82 na Espanha, que tava lá Alfredo de Stefano conversando com os caras falando e tal. Eu fiquei, falei, o seu Alfredo, eu conheço o senhor como jogador, assim, assim, assim. E começa a conversar e o cara se encanta porque ele sabe que você o admira. Sabe, essas coisas aí marcam. Agora, vão me criticar? Podem criticar. Não tem importância. Eu vou morrer com a consciência mais limpa do mundo. Até porque quem... Não pode ouvir. Pode quem ouvir. Quem foi feito do jeito que eu fui, lá no meio do mato, sem que meu pai nunca me assumiu. Eu não sei quem é meu pai. Sabe, você vai e enfrenta tudo isso e chega a ser alguma coisa, não o máximo, como algumas pessoas me rotulam. Alguma coisa eu sou. Não é bom? Por isso que serve de inspiração pra serve tanta gente. De inspiração, é lógico. É jovem. Pra nós. Pô, aliás, vamos fazer um brinde. Vamos fazer um brinde. Eu sempre falei uma coisa. Aê. A gente não pode devolver, não. É.
E como é que terminou essa história do Dunga? Que eu fiquei curioso, porque eu tava querendo falar de futebol pra entender os caras. Como é que chama o cara mesmo que eu esqueci? Wagner Ribeiro. Wagner Ribeiro. Isso. Apresentei pro Wagner Ribeiro. Aí eu falei pra ele: ô Wagner, você conhece o Dunga? Ele falou: lógico, foi meu comentarista. Nós estávamos na primeira classe. Eu andava de primeira classe. Que isso, hein? Eu não era pouca merda, não. Primeira classe. Estamos lá conversando. Tá, que foi daqui, foi dali. Aí, apresentei. Aí eu falei pro Wagner: quando a gente voltar para São Paulo, você não tem como arrumar um estágio pro Dunga, uma coisa qualquer pro Dunga? Assim, conversar, apresentei o Dunga pro Wagner. E papatá. Eu nunca mais vi o Wagner. Já vi. Ele ainda existe? Opa. Existe. Tá. Aí fui lá. Aliás, ele é um cara bom, meio do outro lado que não é do nosso, mas. Aí eu falei, fui lá e tal. Arrumei. Aí, um dia, eu tô lá em casa, porque trocamos telefone, eu e Dunga, né? Foi meu comentarista, ficava junto comigo. E aí é muito engraçado, porque a gente falar certas coisas não parece feio. Eu ensinei ele a falar, mas não é isso. Não tem essa intenção. Até porque eu não ensino nada pra ninguém, eu nunca fui professor. Aí liguei pra ele. Falei: vem cá, porra, vou arrumar um negócio pra você. Falei: não precisa, já comeu, você é o técnico da seleção brasileira. Como isso? Aí virei pra ele. Falei: mas peraí, só de eu te adotar, você já arrumou emprego sem conversar, sem nada? E ele não virou técnico da seleção brasileira? Virou. Opa! Não, foi assim que o Dunga foi para a seleção brasileira. Foi assim que o Dunga foi para a seleção brasileira. Você apresentou o Dunga para o Wagner Ribeiro, aí dias depois, pum. Aí, se eu fosse um filho da puta, o que eu faria? Matéria. Basta ser influente para ser técnico da seleção brasileira. Aí ele foi para a seleção. Aí ele não foi ingrato, não. Veio falar comigo: a culpa é sua. Culpa? Não, eu que falei agora a culpa. Você que me arrumou. Arrumei isso. Eu já fiz tudo isso. E nunca falei para ninguém. Vocês são os primeiros a ouvir isso. Demais. Caraca, que história. Eu sabia que você tem e tinha uma relação com vários jogadores que fizeram várias gerações, mas não ao ponto do Dunga, que nem era treinador, ser técnico da seleção brasileira. Não, né? Demais. Tem mensagens aqui que estão chegando no Superchat e tem uma delas muito legal do Nelson. Eu queria só registrar antes a do Luiz Souza, que tá dizendo: imagino que seja o São Paulino Luiz Souza. Um beijo para você, Luiz, meu parceiro. Sogrão, se for quem eu tô pensando. Silvério, como foi narrar o 100º gol do Rogério Ceni? Bom, tá falando do São Paulo, é o meu sogro. E esse foi bonito. Foi emocionante, já escutei 1000 vezes e sempre me emociono. Esse foi um gol diferente, né? Então deixa eu contar a história pra você. Você sabe da história? Não. Você tá me provocando ou tá ouvindo? Não. Pergunta de ouvinte, Luiz Souza. Zé Silvério tinha ficado viúvo. Que dia que foi o jogo aí? Tá, não importa. Uma semana antes. E tinha, como o Zé Silvério se propôs a não se entregar, eu era casado, eu tinha uma mulher que eu gostava muito dela, a gente tinha um monte de filho, aquele negócio todo. Eu fui a Lavras e fiquei com esse Ana Rosa. Aí tem uns meandros e a Rose caiu na estela. Aí eu fui narrar. Agora eu preciso de uma ajuda porque eu tenho duas dúvidas.
Na Arena Barueri. Arena Barueri. São Paulo e Corinthians. Teve São Paulo e Corinthians e teve São Paulo e Santa Cruz. Essa é a vinha dos dois jogos. Um num dia, outro no outro. Ou numa semana, ou no meia semana. O centésimo gol do Rogério foi na Arena Barueri contra o Corinthians, uma falta em cima da barreira. E antes não teve São Paulo e Santa Cruz? Não lembro. Você lembra? Não lembro. Tá. Então eu fui. Aí eu fui fazer esse jogo. Eu tava escalado. Aí agora tem uma história aí meio complicada. E fiquei com esse Ana Rose. E quando eu cheguei em casa, minha filha, que é São Paulina, comemorando a conquista do São Paulo, ligou: só que a Rose está aqui em casa. Falei, mas tá, pá. Porque a Rose tinha ficado conhecendo e tal. E aí fiquei conhecendo a Rose. E aí, né? É. A Rose dormindo lá em casa. E aí você foi chegando pra dormir. Aí eu ia dormir. Mas não tava dormindo ainda, né? Até dormir tudo pode acontecer. É. Então a vida é uma coisa. Eu acho. Eu adoro a vida. Não quero morrer, não. Como é bom viver, né? Nossa Senhora. Segue aí, Jota, eu vou ao banheiro. Vai lá. Ô, Silveira, é o seguinte, a gente tem aqui na nossa resenha, na nossa conversa, no nosso bate-papo, que não é entrevista, bate-papo aqui, contando história. E mais uma vez contar com você aqui no nosso podcast uma coisa que vai ficar pra sempre pra gente. A gente tem alguns quadros que a gente vai dar risada, que a gente vai relembrar, que a gente vai querer pegar algumas histórias suas dessa carreira intocável. Tá bom, Belvin? Ah, não, vamos pegar mais aí. Daqui a pouco a gente pega, tá bom. Ah, ainda não. É o seguinte, você tem muitas histórias e eu tenho uma curiosidade. Na verdade, acho que todo mundo tem essa curiosidade. Qual é o time do José Silvério? Qual é? Eu tenho uma grande vantagem na vida. Tudo meu tem muito. Eu comecei em Itumirim, como eu já contei, em 1954, como torcedor do Flamengo. A gente não tinha camisa. E a minha mãe arrumou. Eu já contei para todo mundo a miséria que era a minha vida. Uma camisa listrada em vermelho e preto, que não tinha nada a ver com o Flamengo, mas ela... E ela cortou o número 7. E pôs na camisa. E eu era fã do Joel, ponta direita, que foi o que começou a Copa de 58. Aí eu torci pro Flamengo. Só que lá em Itumirim, eu era é aí que eu já te falo, a minha revolta pela vida sempre tem nuances. Todo mundo em Itumirim era Flamengo. Flamengo tinha sido campeão 53, 54, 55. E eu não queria ser Flamengo. Aí veio o Vasco, de Martim Francisco, que depois ficou meu amigo, conheci em Nova Lima, dirigindo Vila Nova. Carlos Alberto, Paulinho e Bellini, Este Orlando e Coronel. Ou Laerte Orlando, Vasco, campeão de 58. Aí você vai falar, mas torce para tudo isso. Eu senti na minha vida a necessidade do futebol. Então, eu torci por esses times todos. Nunca fui. Eu gostava um pouco mais do Vasco do que dos outros. Nunca fui.
Como começou pelo Flamengo e se apaixonou pelo como Vasco. Como é que você vai... Não, não me apaixonei, não. Nunca foi paixão, não. Como é que a gente vai explicar isso? Eu sempre tentei explicar, as pessoas não entendem. O importante era o futebol. Era o que encantava no momento. Aí tem histórias, Copa do Mundo. Você sabe onde eu estou? Eu tenho umas coisas na vida que me diferenciam dos outros. Eu não gosto de falar. Mas já que aqui fala, aqui paga, né? Você já viu essa expressão? Já. É... Sabe onde eu fui ouvir a final da Copa de 58? Não. Em Três Corações. Terra do Pelé. Tem mais coincidência que isso? Não. Um cara que gosta do futebol, o Pelé. Aí que eu falo pra você. Deixa eu falar. É que eu tenho medo. As pessoas podem achar que você tá querendo valorizar. Eu não preciso mais de valorizar porra nenhuma. É, eu fui. Teve um programa de rádio, ou de monte de gente, na casa do Pelé. Cheguei lá. Tinha um rádio enorme. Bonito pra caramba. Virei pro Pelé e falei, pô, Pelé, você tem essas coisas todas, museu seu. Você nunca dá esse rádio pra mim, não? Aí virou pra mim e falou, não, em hipótese alguma. Sabe por que eu não vou dar esse rádio pra você? Porque esse rádio é a paixão do meu pai. E sabe qual é a paixão do meu pai? É você. O Pelé falou isso. O Pelé falou isso. Que título, hein? Como é que vai fazer? Você vai... Pelé, né? Dá pra discutir algumas coisas? Não. Não, esquece. E eu já disse pra você que minha vida... Ó, vou falar pra vocês dois uma coisa que eu nunca falei. Negócio de entrevista, futebol, progressão, rádio, dinheiro, tudo isso. Não tem jeito de eu explicar pra vocês algumas coisas. Tem algumas coisas que caíram na minha vida sem explicação nenhuma. Não tem. Eu fui na casa do Pelé, numa entrevista que teve lá, de repente descubro que o pai do Pelé era o maior fã que eu tinha. Por isso que ele não queria dar o rádio. Por isso que ele não queria dar o rádio. Os acasos da vida. Você vai falar. Não, não vai falar nada. Agora, isso tem importância? Tem só pro seu íntimo. Tem sim. Não, isso é uma história que as pessoas precisam saber também, né? Eu acho. Realmente eu acho. Pode parecer pouca coisa pro senhor, mas pra gente representa muita coisa. E por sinal, ainda falando do Pelé, não, você tem mais superchat aí pra colocar? Registra aí. Só se tiver dancinha. Pergunta boa aqui, José Silvério. O que será que ele pensa da dancinha aqui? Do seu... Como é que é a dancinha? Vocês dois estão muito charmosos. Toma cuidado aí. Ô Zé, o Nelson Vanderlei perguntou o seguinte. Silvério, você é o melhor. Qual repórter de campo que você admira? Ah, tem tanta gente. Tanta gente boa, né? Vanderlei Nogueira. Cândido Garcia. O maior... Como é que é o maior? Maior humor horrível do mundo. Como é que vai falar essa palavra? Mas sério. Roberto Silva. Não, esse não tem nada a ver. E o Quesada? Nossa, Quesadinha, monstro. Quesadinha demais. Roberto Silva foi muito pouco. É. Era muito fio, Gilhote, me ajudou a boicotar na Bandeirantes. Quesadinha era sensacional, né, cara? Morreu
Quesada, quantas histórias. A gente, tem um áudio bom pro senhor ouvir com o Quesada. Eu tenho certeza que o senhor vai dar risada. Por favor, Zé, coloca esse fone aqui. A gente tem um quadro. Se você fizer isso com o Quesada, porque o Quesada não vale. Ó, imagina a bola. Eu tenho certeza que o senhor vai gostar de lembrar desse dia. Nós temos um quadro aqui que é o De Olho no VAR. Igual os árbitros vão lá, olham na cabine, volta no tempo, vê se faria de novo, comenta. José Silvério agora vai voltar no tempo, ouvir uma narração onde o Leandro Quesada acabou quase levando a transmissão para o ponto final. Agora José Silvério está de olho no VAR. Normalmente a gente coloca vídeo, mas é só um áudio para você ouvir. Eu tenho certeza que você vai lembrar. Harryzinho, solta o play aí o dia que Leandro Quesada quase derrubou a transmissão e fez o Zé Silvério perder o rumo ali de tanta risada que ele deu. Solta o play. Vê se você lembra desse dia, Zé. Como é? Tem duas bolas, toca uma pra fora e já bate o tiro de meta. Autorizado, correu, batão pra fora pela linha do fundo. A esquerda do Marcos Quesada. Fácil, fácil. Marcos tem duas bolas, toca uma pra fora e já bate o tiro de meta. Mais ou menos óbvio, Quesada. Estou vazio. Se a comida está caindo como uma bomba no seu estômago, o remédio é estou vazio. Estou vazio, combate. Azia, mata, gestão, alívio rápido. Estou vazio, ferveu, tomou, passou. Ao persistirem os sintomas, tem o mais, médico deverá mais, ser consultado. O Mauro Betti. Aí você me derruba, né? Segue o jogo. Segue o jogo. Desculpa. Não explica, não. Segue o jogo. 0-0. E no grande circo, não tem mais jeito, Quesada. É isso aí. Mais uma pra LDU bater. É, você me derrubou, né? Cate, tava nesse tanto. Ai, Zé. Que lembrança boa, hein? Vem. Vocês sabem. Confissão. Aceita. Dá um pouquinho de vinho pra mim. Vamos lá. A Aninha vai providenciar. É porque eu vou falar antes da confecção. Na confecção. Da confissão. Meu Deus, o que eu dei de risada ouvindo isso. Acabou? Ai, não, tem mais. Não, é só aqui. É só porque esse não pode ficar sem confissão. Só pra soltar a musculatura. Só um pouquinho. Enquanto isso, eu registro mais uma mensagem antes da confissão aqui, ó. O último superchat da noite, por enquanto. Laércio Alarcon mandou 5 pilas. Boa noite, Vini Capela. Parabéns pelo episódio épico com o Silvério. Referência, gênio. Quantas emoções narrando os gols do Timão. Sua voz faz falta. Valeu, Laércio Alarcon. Se você quiser ter a sua mensagem registrada aqui, mande o seu superchat. Toma essa. Agora é hora da confissão. Não, brincadeira. Eu amo o Silvério, não, cara, na boa. Quesada tá lá falando do Marcos. Eu cometi um erro enorme na minha vida. Depois que eu tomei um pouquinho de vinho aqui, eu posso confessar. Eu era um gênio. Eu fiz coisas que não tem como. Que eu preciso de ajuda, porque não preparamos nada, não ensaiamos nada. Lembra do Santos e Corinthians, no Morumbi, que algum foi campeão aí? O Corinthians no finalzinho, com aquele gol do Ricardinho, não? Isso. Foi. Eu fiz umas coisas que ninguém faz. Tanto que... Aí é uma coisa que eu tenho... Eu nunca falei isso. Nunca. Eu fazia algumas coisas que nem a televisão mostrava. Tipo? Isso tudo aí, os gols, a narração, essas coisas aí. Dava uma floreada. Aí você vai... Como é que vai discutir com a Globo? Eu descobri uma coisa. Aí, esse descobrir é pretensão.
pode criticar. Eu aceito críticas com a maior tranquilidade do mundo. Mentira sua. Mentira minha, você não vai provar que é. Você pode provar que é exagero, meu. É, eu uma vez estava narrando um jogo no Morumbi. Não sei que jogo que era. De repente eu vi uma distância enorme entre o gol e o meu campo. Falei, o que eu vou fazer com isso aqui? Eu vou inventar alguma coisa para fazer isso aqui. E fui lá e narrei um gol. Sabe quando tem uma jogada que você parece que está morta? Vai ter nada. Vai ter nada. Eu tinha a ideia de que aquela roda... Aí tem algumas pessoas que dizem que eu tenho premonição. Tem porra nenhuma de premonição. Tem é luta mesmo pela vida. De repente ia sair um gol e o goleiro saiu errado e saiu o gol. E eu narrei o gol. Eu falei, mas como é que você narrou esse gol? Eu falei, ué, eu narrei, né? Eu tenho um defeito, eu sou muito simplista. Porque eu sou humilde. Bobão, narrei o gol, porque eu narrei o gol, porque foi o gol, tem que narrar o gol. Lógico. E as pessoas não entendem isso. E eu fiz muito disso. Como é que eu vou explicar? Milton Neves fala em antever o fato. Antever o fato. Que nem aquele camisa 10, que a bola já chega no pé dele e já sabe o que tem que fazer. Silveira, é o seguinte, ó. Meu Deus, cerveja no Silvério. Não dá pra acreditar que você não, fez isso. Não, se fosse vinho, a Dona Rosa ia me bater. Meu Deus, eu dá só, um só fiz nada. Isso. Eu não apanhar. Eu derrubei cerveja só em quem não podia, cara. Não, aqui não tem problema. Seu Silvério, me perdoa. Não, cerveja não tem importância. Perdoa. Só não podia ser vinho, eu não tô tomando cerveja. Pariu, cara. Eu não fiz isso, cara. Você é me perdoa, não, me perdoa, Zé. Você conhece. É puta que não. Pariu. Fala alguma coisa e me ajuda. Que papelão que eu fiz, velho. Não, eu faço. Puta isso. Que pariu, cara. O que eu fiz, cara? Nossa. Rose, me socorre. Que isso, cara, que eu fiz, velho? Aqui, isso aqui só, só pano pra me ajuda, ver. Cara, você tá rindo, velho. Papel ai. Não limpa isso aqui de jeito nenhum. Ai, caralho, o que, que eu fiz? Isso aí foi ensaiado, mas não tem importância, não. Eu ia falar da seleção pra você escalar, velho. Fala alguma coisa! Alguma ai, meu coisa? Meu Deus do céu, cara, caguei tudo. Me ajuda, cara! Vai acabar o bagulho, seu tá carrinho. Tá aqui, meu. Que você viu, cara? Meu Deus, cara, vamos caminhar pro fim que eu já não tô legal. Vai, eu que sou. Que não é pra ser legal, você que perde pra mim. Meu Deus, cara. Vai, chama a seleção aí, capeta. Silvério. Desculpa pelo Vini, viu? Me perdoa. Não, dá um pedaço pra sair pra mim. Tem que pegar uma. Cara, me perdoa, velho. Fala alguma coisa, não, cara! Eu não tenho nem o que falar. Já chama seleção, por favor, cara. Por favor, me ajuda. Ai, gente. Ó, Silvério, é o seguinte. Pera aí. Ai, cara. Só... Vai falar sério ou é sacanagem? Eu vou falar sério. Por favor, me ajuda, cara. Não, eu tô falando sério. Saúde, Zé. Saúde, saúde, saúde. A vida é pra viver. Às vezes a gente faz umas cagadas, né? Cara, eu derrubei cerveja no Silvério, cara. Maior entrevistado de lavada. Você sabe que as cagadas são pra antecipar a vida, né? É. É que a gente não tá agradando. Agradecendo a Aninha, dando todo o suporte aqui, como sempre. Ai, meu Deus, o que seria da gente sem a Aninha, sem o Harry, cara? Olha a cagada que eu fiz. Chama o quadro, irmão! Calma, deixa a Aninha aqui, deixa eu organizar. Ô Silvério. Caralho. Você sabe que se a gente pudesse ficar com você a noite inteira, a madrugada calma. Inteira, né? Calma, calma. Não, aí não, né?
Também não é pra tanto. Não. É que a noite tem limite. Eu não sei, até meu fone saiu, tava funcionando. Ai, Deus. Tá. Nossa, pelo menos a gente brindou. Vem pra cá, vem pra cá. Ai, boa. Vem pra cá, o que você vai fazer? Aqui, ó. Vai, você vê? Olha o que você fez, cara. Olha, vai, que você vai chamar? Vem pra cá, vai. O que você vai fazer comigo? Ai, ai, meu Deus. Silvério, é o seguinte, agora falando sério. Vai, eu não vou falar sério aqui, vai, não. Você tá tentando, a gente que não deixa. Que eu vou embora? Não. Agora falando sério. Eu aqui. Vou embora. Culpa, não, calma. A gente vai... É, agradecer você ter vindo aqui. Espero que você tenha gostado do nosso bate-papo. Ai, ai. A gente vai fechar com uma situação envolvendo a sua seleção de todos os tempos. Boa, viu muita gente boa, hein? A sua seleção de todos os tempos. E aí seja jogadores, jornalistas esportivos, pessoas da sua família, quem você quiser, você faz a sua seleção de todos os tempos. É o seu critério a partir de agora. É sacanagem. Por quê? É, eu tenho família boa. Então vamos fazer o seguinte, a sua seleção de todos os tempos envolvendo jornalistas, se você quiser, e jogadores que você viu jogar. Você é o técnico da sua seleção. Jogar. Exatamente. Ah, é daquele lado lá? É. Você faz do goleiro, lateral, zagueiro, lateral esquerdo, meia, atacante, e você é o treinador. Nossa senhora. Muita difícil, gente, né? Boa. Muita gente boa. O que, que é? Goleiro. Goleiro. Emerson Leão. Leão. Lateral direito. Djalma Santos. Primeiro zagueiro. Bellini. Segundo zagueiro. Aí depende da Leandro Newton Santos. Aí a gente muda um pouco na configuração do time. Tá. Domingos da Guia? Hã? Domingos da Guia? Ah, não. Pera aí. Eu não sou tão velho. Ué, eu não nasci, não vi o Domingo da... Domingo da... deixa eu posso fazer um parênteses? Opa! Claro. Domingo da Guia. Uma coisa importante na minha vida. Palmeiras e Portuguesa de Desportos no Morumbi, 11 horas da manhã. O Osmar Santos era o locutor principal da Jovem Pan. E tava... Aliás, ele foi uma pessoa fantástica na minha vida. Ele estava me empurrando para ser o segundo. Nem o segundo eu era. E teve Palmeiras e Portuguesa. E o senhor Domingos da Guia foi assistir ao jogo do meu lado, em pé, naquele púlpito que a gente tinha no Pacaembu. E o filho dele jogou de uma forma inacreditável. E aí eu vi, esse foi um dia. Sabe um dia divino na sua vida? Divino em divino, todos os Ademir, sentidos. É. Não, mas foi divino pra mim. Ah, tá. Quem lucrou foi eu. Eu cheguei da Jovem Pan no dia seguinte. Seu Tuta, que era um super dono de rádio, entende. Nossa, como é que você narrou daquele jeito? Como é que você narra assim? Foi uma coisa, juro por Deus, essa foi uma coisa fantástica das minhas narrações. Demais. Então ele não faz parte da sua seleção, você colocaria outro, mas tem essa história. Essa coisa, essa lembrança. Não, a história. Ademir da Guia. Ademir da Guia. Com o pai dele ao meu lado. Perfeito, boa. Coisa linda. Pronto. Mas no meio campo já, quem que jogaria? Newton Santos, você fechou lá o trio de zaga. Não, Newton Santos era meu amigo, dono da loja que eu comprava jogo de botão lá em Botafogo. Eu tenho umas histórias que se eu contar... É melhor não. Vai aparecer gente querendo... É, igual. Melhor não. Os quatro meio campistas, quem seriam da sua seleção? Quatro meio campistas? É. Didi. A frieza do Didi... Brincadeira. Era uma coisa do outro mundo. Gerson, Didi. Os dois são conflitos. E até porque trabalhou comigo. É. E era meu amigo. Gerson, também. Didi, vou te ajudar. Rivelino.
Reverendo. Reverendo, outro amigo. Mas do Reverendo já cria mais passarinho que o senhor. Reverendo é meu amigo. Eu sei, eu sei. E aí, vamos colocar mais um meio-campista aí nessa brincadeira. Não, vai. Já tem. Já tem três, o meio-campo já tem um monte. Vamos mais três. Tá bom. Pelé, tá bom. Pelé, quem até. Mais? Nossa senhora. Você vê que eu tô mal de. Ah. Tô mal de companheiro. Pelé e mais quem? Mais dois no ataque. Garrincha. No ataque? Garrincha. Garrincha foi comentarista da Jovem Pan num determinado jogo. A Jovem Pan estava contratando uns caras. Garrincha chegou na cabine. Bêbado. Que era a marca dele. Mais que a perna torta. Ele falou, eu vim aqui pra comentar com você. Falei, o senhor veio aqui pra comentar comigo. Eu já trouxe o seu dinheiro. Aí ele falou, por que você não me dá meu dinheiro? Eu falei, agora não. Você vai ter que comentar. Juro por Deus, isso é uma das coisas mais marcantes da minha vida. Aí eu comecei a conversar com ele. Ele tinha sido amigo do cara que era o dono do puteiro de Lavras. Nossa, aí ficamos conversando. Se vocês conhecessem a merda que ele morreu. Morreu sem nada. Aí você fala assim. É, mas você tá. Não tem. Eu não tenho nenhum problema. Eu não exagero nada. Não, mas o Garrincha. Puta, gênio, mas de fato, né? Não. Gênio. Eu dava pra ele vintinha, trintinha, lá na época. Ele beijava a nota e saía correndo pra tomar uma. Ronaldo Fenômeno tá pra fechar a sua seleção. Falta um atacante. Ronaldo não. Fenômeno? Não. Não? Nossa Senhora. Não? Sim. Sim. Porque tem aquele gol, né, Vini? Que você narrou em 2002. Se eu fosse um poeta, faria. Não foi? Isso aí foi escrito, não foi? E ele. Que escrito, porra nenhuma. Sai tudo na hora. O Ronaldo, vocês sabem que ele é meio. Ele é arredio, né? É. Eu falo, não, só o Silvério pra narrar meu gol. Eu tenho. Mas de onde saiu aquele. Se eu fosse um poeta, faria do grito de gol. De onde saiu aquilo na narração de 2002, da final da Copa? Sério, eu tenho muita curiosidade pra saber. Porque isso é uma coisa que vai ficar daqui 200 anos e a gente vai lembrar. Posso responder honestamente? Sim. Você vai me xingar, não. Vai criticar? Claro que não. Gênio tem resposta? Não. É. Obrigado. Algumas coisas não se explicam, né? Ó, pra fechar... Ah, não, pra fechar tem que tomar um pouquinho de vinho. Vamos. Pra brindar uma pra última. Pra fechar, porque senão a gente vai ficar com você até 3 da manhã e a gente tem que te devolver pra Dona Rose, né? Pra fechar. Você elegeu... Ela sabe, eu sou devolvido... Inteiro. Boa. Ó, você elegeu aqui os melhores que você viu e tem uma pergunta do Estatísticas Corintianas Antizica. Opa, falou, Silvério, qual é o melhor comentarista que você trabalhou? Orlando Duarte, Flávio Prado, Cláudio Zaidan, abraços de quem vive procurando narrações suas no YouTube. Qual foi o melhor comentarista que você já trabalhou junto, que fez uma dobradinha? Cláudio Zaidan. Por quê? É só rápido. Eu tenho conversa. Não. Aliás, é ele, mas os outros foram bons. Cada um é de um jeito. Ô Silvério, eu queria que você, assim, pra gente realmente fechar, eu tenho 3 coisas que eu queria falar. É porque eu tô preocupado com você. Não, eu não tô. Você tá preocupado comigo porque eu já joguei cerveja no homem, né? O Vini jogou cerveja em você. Eu tô constrangido. Eu quero ir embora. Eu tô constrangido. Não. Moral. Não, se eu pudesse, de verdade, isso aqui que tá acontecendo ao vivo aqui no De Lavada Podcast. Ah, mentira, tudo cascata. É nada, é épico. Isso aqui é épico, isso aqui eu vou gravar. Eu não sou nada. E vou salvar. Você é o maior narrador de todos os tempos. De todos os tempos. Eu entendo que tem o Osmar Santos também, que talvez. É bom. No pau a pau. Assim, no pau a pau. No pau. Ah, não.
No pau a pau, Silvério e Osmar Santos. Porque eu fiquei mais tempo que fica, é, pois é. É uma questão só. O senhor entende que José Silvério. Você acha que eu me acho locutor? Não. Eu tenho uma coisa absolutamente certa. Eu sei que eu sou bom. É. Mas na mesma forma que eu sei que eu sou bom, que eu sou dos melhores, eu sei que existem outros melhores. O senhor acha que existiram outros locutores melhores que o senhor? Outro. É uma questão de gosto. Tá. Tem alguns outros excepcionais. Qual é o seu lugar na história do rádio? Um ouvinte que deu certo. Ah, essa foi bem. Foi bem. Mais duas coisas que eu tenho aqui, porque mas a gente estudou a sua carreira. Embora? Não, se eu ficar o VAR à noite com você. Pois é, o Jorge vai ter que se virar aí. O negócio é o seguinte, acabou? Ó. Não, imagina. Que não, isso, então tá cheio aqui, importância. Tá aqui. Vamos ficar aqui. O negócio é o seguinte, ó. Não tem importância. É, eu não é babando ovo, puxando saco, não é. Mas a gente estudando a sua história para poder fazer esse bate-papo contigo. Acabou? A gente lembra. Acabou. A gente... Vai, Jota! Fala, cara, você tinha duas perguntas. Eu amo esse cara. Ai, que saudade. Não, mas aqui comigo tudo assim. Eu queria que ele fosse, cara, meu irmão, velho. Tudo se adapta. Dormisse comigo. Dorme comigo, Zé. Conta um pouco da Rússia, vocês dois, vai. O que vocês aprontaram na Rússia? Não, eu vou falar. Eu calma. Durmo. Mas sabe como é que eu durmo? De costa. Ó, tem uma história. Eu não posso tem uma falar, história. Não. A coisa, você nunca fez uma pergunta pra mim. Qual? Qual é a coisa que você mais gosta na vida? Silvério, qual é a coisa que você mais gosta na vida? Buceta. Não, que isso, cara? Acabou. Chutei o pau da barraca, né? Acabou. Que isso, cara? Capelani saiu. Ah, voltei. Então, mas pra cá. Ser sincero. Vem cá. Aí eu faço essa resposta. Eu faço essa resposta agressiva. E peço a sua pergunta. Verdade ou é mentira? Verdade. Obrigado. Verdade, qual o problema? Uai, estamos aqui para falar a verdade. Você casou. Sim. O que, que eu e a Dona Rosa demos presente para você? Uma bela de uma cervejeira para compactar com a churrasqueira. Não é isso. É. Um presente feminino. Exato. Ah, eu quero mulher. Saber mais disso aí. Mulher. Como é que foi isso aí, hein? É a melhor coisa do mundo. É. É mesmo. O que, é que mesmo. Vocês ganharam? Eu aqui. Não, calma. Desculpe. O que você ganhou dele? Não, fala pra mim. O que a Estela ganhou? Desculpe. Não. Desculpe. Você sabe já bem a vida. Sim, eu sei. Eu não tenho pai, quero andar. Sim. Tal, bastardo. Então eu valorizei minha mãe. Mãe, todo mundo valoriza. Mas eu valorizei mais ainda, porque foi a única pessoa que eu tive. Claro. Então, do que você gosta? Mulher. Não, não tem nada a ver não, com isso. Não, acho que não. Só com o entendimento claro, de vida. Claro, você tem razão. Eu queria mostrar... É tão bom, ó. É bom. Não é bom, a mulher? É bom. Faz bem pra saúde. Eu queria mostrar o vinho que o Milton deu pra nós, cara. Não, que já, pouca já. Vergonha. Calma, vai ter um vinho especial? Tem um especial. Tem um especial. Pelo preço do Milton, deve ser merda. É. Ele conhece a certa pena. Resposta! Esse não. Milton Neves não existe, não, cara. A gente já fala do Milton já. Calma, já a gente fala desse cabeçudo. Mas eu quero uma história, de futebol. Agora é um segredo. Já que é uma coisa, vou contar. Não tem gravação aqui, não tem nada mais aqui, não, né? É, estamos ao vivo, Zé. Aqui. Não, então não vou falar. É melhor não. Não. Essa a gente conta depois. Depois, na nossa resenha aqui. Hora que acabar. Nós estiver tomando uma água. O senhor tá com fome? É, tô. Tá? Que fome.
Que foda. Tá com fome do quê? Pega o vinho, eu quero mostrar o não, que o Milton já, deu. Não, calma, já, já, já. Por favor. Eu quero fazer... Não quer fome. Não quer fome, não. Não quer comida. O comando cara, agora é... Explica. Não, tá bom. Por favor, explica. Eu quero essa câmera aqui. Eu quero falar com essa câmera aqui. O comando agora é seu. O comando agora é meu. O negócio é o seguinte. Meu Deus. Pô, a gente tá trazendo aqui a maior lenda da história do rádio esportivo brasileiro. Boa. A grande verdade é, é sim, é minha opinião e só minha opinião importa. E é o seguinte... Porra, um joga cerveja no cara, o outro é babaca. Não, eu faço... Não, mas é verdade. Nesse sentido, eu faço muita merda. Fala logo, velho! Cara é demais, velho. Casa comigo, velho, tá? E a gente chegou pro Milton e falou assim, pô, Milton, você tem uma puta adega aí, legal pra caralho, vamos trazer aqui uns vinhos pro Silveira, etc e tal. Ele falou, pô, vem aqui no meu escritório que eu tenho um monte. Aí eu falei, beleza, né? Aí o Jorjão, que mora lá perto, foi buscar hoje, né, pra gente poder trazer. Olha o vinho que o desgraçado deu pra gente, cara. Por favor. Iracema. A rádio do mundo. Deixa eu ler esse rótulo, por favor. Não, na boa. Piracema FM, a rádio da cidade. Boas festas. Junho de 96. Não, calma. Mas o pior é o negócio aqui. Venda proibida. Porra. Ele... Um filho da puta, né? Vamos falar a grande verdade? Ele te deu isso aqui. A verdade é essa aqui. O que você acha do Milton Neves recebendo um presente desses? É, na boa. É pra falar sério? Fala o que você tá pensando. Milton, você continua sendo o Milton que eu conheci. Eu salvei você em várias oportunidades. E você, num momento tão importante da minha vida, me dá um vinho desse. Nossa. Então vá se fuder. Meu Deus! Não foi ensaiado! Meu cês Deus! Vocês viram que não foi ensaiado! Por favor, acaba com isso. Homem, cara. Esse homem é o melhor do mundo, cara. Esse cara não existe. Não esse dá cara, pra terminar, esse de jeito tem melhor. Que ser imortal, não dá. Zé. Esse cara tinha que ser. Peraí. Não, por favor, meu, que prazer, cara. Meu Deus. Ai, só uma última coisa. Gente, vocês são jovens. Eu fui padrinho de casamento do Milton Neves. Eu e a dona Sebastiana. Dona Sebastiana era a minha mulher. Sim. Não é a dona Rosa. Sim, sim. A dona Rosa é outro nível. Aí fomos a Muzambinho. Puta que... O imbecil aqui. Terno, bonito. Tem um grande amigo meu que eu tinha conhecido em Brasília, chamado o Policarpo. Policarpo, faltou o primeiro nome dele, mas Carlos. É Policarpo. Irmão quase do Milton Neves. Milton Neves nunca mais ligou pro carro. Então o Milton, ele precisa dar umas voltas na vida. Milton, todo mundo gosta de você. Só você não gosta de você. E ponto. É. Boa. Silvério, eu queria fazer uma pergunta. Pergunta não. E eu quero agradecer. Não, eu quero agradecer também, mas é que... Tio Valmir Boccalini, que mandou os vinhos, já que o Milton, né, não mandou os vinhos. Tio Valmir Boccalini, um beijo. Obrigado por fornecer os vinhos. Tava bom vinho. Ah, mas manda mais algum. Vamos mandar mais. É, você tem uma história em 78, num jogo entre Holanda e Argentina, que você narrou sangrando. Conta essa história pra gente, porque é incrível. Qual a Holanda? Ah, final da Copa. 78. Eu tive uma úlcera. Explodiu no sábado. E a narração era no domingo. Narração era no domingo. Brasil. Mas eu, Deus. Desculpe, vocês são de Deus? Deus é bom demais comigo. Narrei. Brasil. E argentino sangrando com
como é que chama aquele negócio de mulher lá, de nenê? Fralda. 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 Narrei. Narrei esse jogo. De fralda? De fralda. A final da Copa de 78, 78 de fralda? Na Copa do Mundo. Doeu pra narrar? Não. Não? Só precisava parar de sangrar, e sangrava na fralda. Você pensou em não narrar esse jogo pra se cuidar? Posso te falar uma coisa? Você sabe que eu sou filho bastardo. Sim. Nada no mundo eu vejo as pessoas dizerem: ah, vamos contaminar, vamos falar, tá tudo bem. Não tem apagão. Sabe? Ser filho sem pai é engraçado. Minha mãe, eu tenho todo respeito, mas ela foi meio sacaninha. Não tem explicação. É assim. Não tem como você explicar. Como é que você vai explicar que tem um filho sem pai? Bunda. Puta que... Tem explicação? Eu não tenho. Você tem? Não. Você tem? Eu sou filho sem pai. O que é um filho sem pai? Um filho sem pai. Isso te machucou, Zé, numa época da tua vida? Não, assim? Não machucou. Não. Você é o cara firme, né, cara? É o cara até firme. Até hoje. Ah, é? A vida inteira. Ah, pera aí. Cadê? Não tem minha carteira, não tá aqui, não. Vai. É, o Capelanes costuma fazer isso. Pelo amor de Deus, Deus me livre fazer um negócio desse. Um derruba desse. Cerveja, não, ali, o outro pega a carteira. Ali, ó. Pode trazer. Ah, ali, ó. Era aqui que é a minha bula. Boa. Acabou a cerveja também? Acabou o vinho, acabou a cerveja, estamos fodidos, hein? Irmão, temos que liberar os caras pra. Não, eu vou liberar pra acabar agora. Vou acabar agora. Tem que ter mais um pouquinho. Fumar um? Não. Eu esqueci da minha blusa. Tô brincando. Eu tô amando isso, cara. Manda superchat, gente. Manda superchat. Se você quer que a gente fique, manda um superchat, que é o sinal. É o sinal pra gente ficar mais uns minutinhos. Manda aí um superchat. Meu filho da puta mandou um piracema, viu? O cara é um bosta, velho. É uma blusa tão chique que você não acha. Não, Milton, eu te amo, cara. Quem? Eu amo Milton Neves, cara. Ah, ligou? Não, eu falei que eu amo o Milton Neves. Ah, é, mas mandou um puta vinho bosta pra não, nós. Não, mas o Milton é... Ah, Milton é um filho da puta. O que que eu tava procurando? O que que você falou? É... Carteira. Carteira, achei. Acho que era do filho do bastardo. Deixa eu ver. Vamos ver. Olha a carinha dele, olha lá. Deixa eu ver a carinha dele. Aquela. Ele não fica velho, sabe? Ele não fica, é verdade. José Silvério de Andrade, Delfina Augusta de Andrade, Itumirim, Minas Gerais. Que é a única filiação dele? É. Filiação Delfina Augusta só de Andrade. A mãe. Depois fica em branco, né? É por isso que você é forte desse jeito aí. É. Por isso que você se tornou o que você se tornou. Acho que porque a vida te calejou a ser o que você é. Não, minha vida é uma maravilha. Então, por isso. Aí você me desculpa. Pode fazer um pedido? Duvido, pode fazer um pedido? Duvido que alguém tenha uma vida tão boa quanto a minha. Então, pode fazer um pedido? Sabendo da sua força, da sua história, do que você representa para as novas gerações, por mais que essa nova geração não, talvez. Não representa. Representa sim. Por mais que a nova geração talvez não saiba que foi. Essa eu batendo boca com o convidado. Representa sim. E só a minha opinião importa. Eu queria te pedir um favor. De verdade, agora falando de coração. De coração mesmo. De tudo que. Do todo amor que eu tenho desde mim, a gratidão que eu tenho por você. Eu queria que você olhasse nessa câmera. Nessa aqui, ó. Aqui, ó. Ah, tá. E desse um recado. Pra posteridade. Pra quem te acompanha, pra quem te admira e pra quem vai ouvir a sua história daqui 100, 200, 500 mil anos. Aqui. Ali? É. Gente. Eu não sou exemplo. Mas posso ser. Eu só queria que o mundo fosse igual. As pessoas têm que entender que ninguém é melhor que ninguém.
E olha que eu vou dizer uma coisa para vocês. Como locutor esportivo de rádio, eu sou o melhor. Mas eu acho que tem muitos melhores. Que o mundo tenha muitíssimas felicidades, mesmo com necessidades de alguns vinhos na cabeça. Muito sensacional, cara, sensacional. Sou fã desse velho, homem. Ó, é o seguinte, eu quero te agradecer. Obrigado por ter vindo. Sem você palavras, sabe o que você significa pra mim. Por favor, Zé. Eu que arrumei o vinho, você me deixou. Vai, assim. Velho, deixa eu tô indo embora. Olha, eu quero agradecer. Não, eu ia falar com você. Eu já tenho que estar indo embora. Não, mas a gente vai ficar na conversa. A gente já reserva. Vamos sair do ar agora também. Cara. Vamos aqui agradecer a galera que participou com a gente. Ó, o Diogo Ranzini, o presida Diogo Ranzini, o monstro. Júlio Vitorino, Fábio Chicabucumuru, mandou pra gente, que Fábio é, Parque Alves, não tem ideia, o Tarsis André, de Lavada Podcast. Aliás, tá por hoje aqui é aniversário também, do vez. Tarsis, viu? Manda um salve pra Tarsis, ele. Tarsis, feliz aniversário, tamo junto, cachorro. Nilson Suquita, Robson Rivas, Caio Luz, Eduardo Machado, Vinícius Brito, Estatísticas Corintianas Antizica, que tá falando que a live é antológica, Denis Lopes por aqui, Lucas Somer, o Gustavo Soler, o Lucas Goulart Moreno também tá por aqui, o vulgo Rivaldinho. E tem um detalhe. Marcelo Salzano, esta lenda. Boa. Do Rio Grande do Sul. Quem é o Maurício? Salzano? É o Salzano, repórter. Nossa, de Porto Alegre. Senhora, Maurício Zago Flock e Bruno Zago Flock estão lá nos Estados Unidos acompanhando a nossa live, tá bom? Pra fechar, eu quero que o Harryzinho coloque, por favor, mais uma vez a vinhetinha do BetGo, porque eu quero a tua opinião. Isso. Amanhã eu tô indo pro Uruguai. Tô muito feliz. O que você vai fazer? Ah, Palmeiras e Flamengo. Não, desculpa. Primeira vez que eu tô indo pra lá. Primeira vez que eu tô indo pra lá, eu tô muito feliz. Eu quero a tua opinião, quero a opinião do Silvério, quero a opinião de quem tá aqui. BetGo, dê valor ao seu palpite. Se você... escanear aqui. Poxa, o QR Code. Tá velhinho, olha como é que tá minha mão. Nada. Tá inteiro. Tá bem. Tá bem demais. Capelanes com muito menos anos já tá pior. Eu tô morto. Se você escanear aí o QR Code, você vai poder ganhar 30 pilas pra começar a investir. Se quanto? Você tivesse 30 reais pra investir em Palmeiras ou em Flamengo ou no empate na final da Libertadores, quem é quem, KP? Eu colocaria 30 reais no empate. Pra mim vai ser 1-1 no tempo normal. Flamengo e Palmeiras, Palmeiras e Flamengo no próximo sábado, no Uruguai, em Montevidéu. Meu palpite é 1-1. O seu palpite, José Silveiro, para BetGo, dê valor ao seu palpite. Da final Flamengo. Da Libertadores. Da Flamengo. Da Flamengo, quanto? Ah, não sei. Um palpite, vai. 1-0. 1-0, é placar agarrado. Tá. Eu acho que o Flamengo é melhor time... E acho que a parada vai ficar no empate. Tô contigo. Eu apostaria meus 30 contos no empate. Quanto? 30 contos. Aí não tem 30 contos mais. Mas se você entrar no aplicativo da BetGo, você já vai ganhar 30 reais e vai poder investir. E por sinal, é só olhar aqui no código de barras, vai te direcionar... Ah, BetGo. Exatamente. Pro WhatsApp. Pro WhatsApp da galera e vai ganhar 30 reais no Vasco. Eu não entendo nada desse mundo moderno. Ah, você já falou tudo certinho. Eu sei. Irmão, melhor Silvério, de todos, disparado. Disparado. Cara, disparado. Então eu quero agradecer pra todo mundo aí. Mas que mandou pra gente. Gustavo Soler. Vamos ficar conversando aqui fora também? Vamos sair um pouco do ar acabar. Também? Vamos acabar esse com esse negócio também. Então, é. Então o último brinde, sem derrubar. Sem derrubar. Vou entrar em casa. É, a gente vai te acompanhar. Sem derrubar agora no convidado. Meu Deus, eu fiz isso, cara. Meu, eu quero chegar em casa e assistir isso. Ó, gente, vocês já... Eu tenho... Que eu posso dizer que eu sou o mais velho, né? Pode. Vocês já viram como a gente faz merda? Porra! Você fala assim... Você sai de casa. Teoricamente, sem nenhuma análise profunda, nós somos apaixonados pela mulher da gente. Sim, somos. Claro. Tem uns escorregões? Tem. Mas a gente faz muita merda, não faz? Porra! Porra, se fala. Ah, ele nem ouviu. Nem ouviu, a gente tá faz muita bosta. Merda. E eu sou... Bom, você viu que ele jogou cerveja em você, né, Silvério? Não precisa falar mais nada, né? É só pedir desculpa. Silverião, vamos... Você joga uma sinuca, não? Não. Nunca jogou sinuca? Joga um pif-paf? Não, carteado? Não, nada.
Não? Joga nada? Mas eu joguei sinuca. Mas vamos trocar uma ideia aqui. Tomar uma cervejinha. Vamos tomar uma cervejinha ou tomar mais um vinhozinho. Vambora. Vambora. Obrigado, irmão. Isso aqui, eu vou embora. Isso, vambora pra casa. Vinão, quero agradecer nosso estado. Cara, hoje foi épico. Caralho, isso foi foda. Harryzinho. Só quero agradecer. Harryzinho bom de cama. Sem falar bobagem. Não, Harryzinho bom de cama ali, ó. Que tá operando. É porque ele dorme muito, viu, Severo? Por isso que ele é bom de cama. Ele dorme muito. Sem falar bobagem. Aninha. A melhor coisa do mundo é mulher. Oi? Beijo. A melhor coisa do mundo pra mim é mulher. Eu fiz duas. Ó, você pode me xingar. Você pode me xingar. Fazer o que você quiser comigo. Isso aqui é que eu faço. Eu gosto de duas coisas na vida. Gosto de trabalhar. E trabalha bem demais. Locutor, aquele negócio todo. Sim. E adoro. Uma mulher. Graças a Deus. Nós também gostamos das duas, nossas, né, respectivas. Oficialmente, claro. Eu tive duas. Estamos no mesmo barco. Isso, exato. Mulher é bom. Harryzinho, vem cá. Obrigado. Vamos ser sinceros. Mulher é bom, né? Bom demais. Encerra isso. Você tchau. Você fala... E só que eu ainda tenho uma coisa que eu ganho de vocês. O quê? Como eu sou mais velho. Mulher é bom. E todas são bons. Não precisa a gente falar assim, aquela é melhor. Não, todas são boas. Não precisa. Harry, você sabe qual é a coisa que eu mais gosto? O que é que vocês estão rindo? Ele tá... Vai, Jota, por favor, cara. E você sabe qual é a coisa que eu mais gosto do mundo? Que isso é? Deitar. Pode falar, pensar que vem bobagem. Uma parte de bobagem. Encostar na sua mulher. Sentir o calor dela. Quando você é apaixonado. Fundamental. Aí vem a grosseria. Não. E dá uma mentira. Encerra, Gabi, por favor, cara. Por Harryzinho, favor. Nos trabalhos técnicos. Obrigado, Harryzinho. Aninha. A Bruna. Mas, peraí. Xinga. O Denis aqui, o Luiz, o Jorgão. Todos vocês. Pode xingar. Mas não é Zé. Bom. Vamos continuar lá é fora, lindo, Zé. Vamos lá, pode xingar. Mas não é bom. Eu te amo. Eu casaria com você, gente. Ah, obrigado, cara. Depois a gente lê aqui as mensagens de todo mundo. Obrigado, Jota. Obrigado. Eu joguei cerveja no cara, velho. Veja, até segunda-feira que vem. Tchau, eu não vou estragar a conversa.